valeu, guerreiro. Valeu. A pergunta fala, agora, fala a última pra saideira do chat. Tá casado? Ó, oh, guys, infelizmente não. Opa, caralho. Caralho, infelizmente. Aí acabou, aí já tá solteiro agora. Ai! Infelizmente pras outras, sim, estou casado. Ah, e... tá. Pô, se saiu bem, tá? Espero que ela não tenha visto isso. Não, mas ela vai ver, a gente vai fazer o corte. Para, rapaziada. Vai pro Drake, pô. Sai desse mid aí, vai pro Drake. Vai que gastou o cooldown inteiro, pô. Faz esse Drake aí, cara. O Olaf perdeu metade da vida do Drake. Tá correndo por quê? Pegou a... Ó, Harumi. Por que que esse Olaf tá fugindo, meu Deus? Meu Deus, a Daring Gage na loucura. Mas a backline do time da Rezga ficou travada pelo Bankai. E por isso, acabou. Ganhou. Meu Deus! Baiano, que jogo feio da desgraça, que jogo feio da peste, mais feio que bater na mãe, mais feio que cagar de pé. Que desgraça, estou deprimido por causa desse jogo, que desgraça. Não tem mais torre, tá ligado? Caralho, que jogo tenso. Que TP foi esse? Que foi isso? O que foi isso? O que acabou de acontecer? O que que acabou de acontecer? Mas olha o Makes lá pelo fundo, garante o abate em cima do Thunder. O Nexus está exposto pro time da Liberty. Tem alguém lá no fundo, é o Santos. Meu Deus, eles estão ganhando tempo. Scammer agora vem pela frente, mas a Liz faz uma blitz chamada do ultimate pra fazer essa cobrança. Drake agora e Raven pelo fundo. É double kill na mão do Raven, mas ele acaba caindo. O Brance quer muito. O Aituza também e tá lá. Eu preciso ver isso aqui no YouTube, que isso eu não tô acreditando ainda. Acho que isso foi um delírio, né? Isso não aconteceu, não. Preciso ver no YouTube, porque isso não aconteceu, não. Eu tive uma alucinação aqui ao vivo. Isso foi uma alucinação. Ele conseguiu. 40 minutos de partida. Uma Gwen level 18. Full build. Uma Gwen level 18. Full build. Full build level 18. Esse cara poderia ter dado um pentakill nessa partida. Se esse cara tivesse usado 1% do campeão dele, a Liberty teria ganho o jogo. 1% do campeão dele. Uma Gwen level 18 com todos os itens da partida. E olha, o cara fez a única coisa que perdia essa partida. A única. Só tinha um jeito de perder essa partida. Ele conseguiu. Dando um TP na frente do outro time inteiro e de uma área. Adiou, tô falando. Adiou. Não! Jogo adiado, acabou em Ranger. Cara, guardar um jogão desse, hein, pra quinta-feira, eu vou estar ansioso pra acompanhar, porque é um jogo também que vale. Meu Deus, não! Tá valendo 5 mil esse jogo, não pode adiar! Já adiou. Não, ainda tem chance ainda, não, eles estão pensando, né? Não, tá escrito ali já, o jogo adiado. Já foi cravado. Não, eles estão decidindo ainda. Não, já adiou pra quinta. Rapaziada... Acertei. Só falta aqui, pô. R$300 vai virar 5 mil. E os caras adiam o jogo. Assisti cortes do BBB, rapaziada. E ouça essas coisas. A transmissão segue normal, porra. Oh, inclusive, comprou um aparelhinho de televisão pra acompanhar o BBB 24 horas aqui na sala. Quando você vir pra cá, você pode acompanhar o BBB, tá? É mesmo? Mas a galera falou que esse BBB tá paia. Tá paia, mas a gente tem que estar entendendo, né, o que tá acontecendo. Tá bom. Quantas polegadas? A TV? É. É, acho que é 5.2 ou 5.3? Eu sei lá, você comprou. É grande? Você falou um aparelhinho, eu achei que era uma de... Não, pera. 22 polegadas. Não, o aparelhinho é um negocinho pequenininho que tem pra assistir canais, tá ligado? Ah, tá. Caralho, tu comprou isso, mano? Nossa, tem muito tempo que eu não vejo um negócio desse. É GatoNet? Não. Eu esqueci o nome desse aparelhinho, velho. É um modem de televisão, né? É tipo isso, mano. Um negocinho, uma caixinha pequenininha assim, tá ligado? Que tem quase todos os canais do mundo. Ah, eu tô... Não, mas é GatoNet isso aí, viu? Todos os canais do mundo de graça é GatoNet. Não sei o que tá falando. É, beleza. Aguarde o processo. Não sei. Mano, se eu for preso por causa da TV, você me salva?
Eu salvo, eu pago a fiança pra tu sair. Você paga a fiança? Sim. Mano, eu vou juntar um monte de otaku e armies do BTS pra vir aqui, tá? Banhe todos. Prepara aí. Eu vou fazer um exército, hein? Eu vou fazer um exército de mod pra banir todos. Vai ter guerra, hein? Olha lá, army aqui, olha lá. Já não tem o link. Otaku aqui, olha lá. Otaku aqui, todo mundo. Vou fazer um exército. A galera tava com medo de Terceira Guerra Mundial. A Terceira Guerra Mundial pode ser isso daí, viu, rapaziada? Nós contra os otakus e contra os army. Tatakai? Não, para com isso daí. Ei, bane essa palavra agora aí, Nikolov. Tira a palavra do chat. Quando começa com esse negócio de tatakai aí, eu já perco a linha já. Pode tirar, tira. Bota pra não poder falar tatakai. Que coisa... Mano, que palavra é essa, gente? Parem de ser esquisitos, velho. Sério mesmo, mano. Que isso, cara? Isso é coisa de gente esquisita, mano. Ficar falando tatakai pros outros. Imagina você na fila do banco, assim, tá na rua, na fila da lotérica. Um cara do lado fala tatakai. Caralho, ele ignora? Assim mesmo? Olha lá. Caralho, tá batendo, hein, mano? Pô, tá forte, hein, FNB. Será que ele carrega? Mano, ele mata, pô. Pô, ele caralho, carrega. É só os caras parar o Baron. Só para o Baron, pera, calma. Meu Deus! TP. Não precisava do TP, era melhor da GG, é pô. O que você tá fazendo, ele é tuno? Que isso? Era só dedado GG, pote! Meu Deus, o Ninja! Pentakill do Ninja Kawaii. Pentakill do Ninja Kawaii. Acabou o jogo. Mano, ele deu penta mesmo. Ué, era GG mid, eles não vão dar GG não? Ai, meu Deus do céu, cara. Pior que acabou, ele tá de GA, hein? Olha o TP atrás do Envy. Ficou maluco já o Envy, ó. Ô, Redback, quase morreu já. Olha os caras tentando ir. Mano, mataram ele, mas é GA, pô. A GA vai ganhar um jogo. Mata de novo, mano. Olha o Neto, não dá dano, porra. Perseguindo agora o Ranger. A Ranger não consegue garantir entrada na base. Ranger morreu e o Netuno. Tá matando alguém ou não tá? Caralho, os caras pro GG? Eles vão. Doideira, não. Doideira, sei não. O Fist tá sem ult, né? Tô cheio do Goku. Olha o Minerva. Ih, eles vão rushar no Nexus. Pô. Mas o FNB matou. Foi errado essa call, hein? Alguém ajuda o Netuno, porra! Olha os monstros correndo atrás dele. Mano, velho, que isso? Ai, meu Deus, jogo feio, mano. Que jogo feio, cara. Jogo horroroso, mano. Mano, que coisa horrorosa, cara. Ninguém sabe o que tá fazendo, tá ligado? Os dois times, ninguém sabe o que tá fazendo, pô. Não, mas assim, teoricamente, é feio da Fúria. O da Rensga, foda-se. Eles são eliminados já? Não, é. É o jogo. A Rensga tá pelo entretenimento, né? Olha o Ranger. Olha o Ranger. Quase matou o Goku sem querer, hein? Eita! Tem jogo, tá? Ah, ele acabou de morrer, velho. Acabou de chegar e morreu. Mas e aí, o Drake? E a alma infernal, pra ver se o Netuno começa a dar algum dano. Chegar pra cima dele, desvia pra um lado, pro outro, toma-lhe dano. Olha o jeito que ele morreu. Vai vir um segundo já. A equipe da Rensga não para na proteção. Acabou. No caminho, vai conseguir escapar ainda com vida. Mas mesmo assim, ele Goku pela lateral pra segurar. Um momento pode ser agora. Mataram o Super-Man. Mataram o Super-Man, acabou. Pô, essa é criminosa essa... Olha, imagina o Letal Tempo ali, Ezinha, comendo, olha! Nossa! Imagina o Letal Tempo matado, comendo, pô, agora! Tinha matado todo mundo, tinha ganho um jogo, cara. Pô, tá demorando de acabar aí, viu, Ezinha? O Japão tá muito adiantado. Caralho, FNB! Nossa, tomar o zone do Ninja aqui, o Ibi. É, 24 horas de fuso horário, velho. Já acabou aqui no Japão. Ah, tá. Nossa, mano, como é que passou ali sem tomar aquela trap? Você eu viu aquilo? Eu vi, passinho. Mano, olha o FNB. Se ele matar o Ninja Kawaii, o jogo acaba, porque os caras pegam o barão, né? Menos 12k, não, rapaziada. Os 12k estavam todos os jogos contra a Rensga, né? Eram 4 jogos, não um só. Nossa, errou essa ult, mano. Essa ult aí fazia diferença, hein, Isa? Não? Era Baron. Essa ult do Netuno aí fazia diferença, pô. Baron. Não, tá errado já. Esse start aí já tá totalmente alucinado. Netuno tem flash pra sair do último outfit. Nem tem último outfit. Ele vai tomar do Goku dentro do pit. Nossa, olha o Netuno! Meu Deus! O Netuno que tá fazendo ali sozinho, ele flashou ainda.
mas ainda tá ali pra acabou, ali o Ranger. Vão tentar achar meio no caminho. Tem que focar agora no caçador da equipe acabou. Da Fúria. Eles vão fazer evasiva. Ah, não é tudo é fraude. Não podem garantir execução porque deve um golpear por ali. Nossa, olha o ritão do Ninja Kawaii pra cima dos guerreiros. Olha, nossa, olha o Ranger aí, rapaziada. Não fala o que nisso. Que situação para o servidor brasileiro, né? Além da falência, que situação do CBLOL, mano. Eu vou falar uma coisa, Zezinha. O CBLOL é a única liga do planeta que, mesmo depois da gente já ter aceitado que a gente é o pior do mundo, a gente ainda consegue se decepcionar. Vou sentir o drag, hein? Sente, é bom. Tô mandando energia pra tu. O quê? Tô sentindo ainda, calma. Essa dancinha foi pra sentir, foi. Ó, oh, desse jeito aí vem, viu, chefe? Não sei se tu sentiu, mas desse jeito aí eu sei que chega. Eu senti um ventinho, eu senti um vento. Qual que é o primeiro drag? Vamos ver, não é possível. Odd de 5x ele pegou, beleza. 5? 5x no dragão de vento. Ah, que isso? Dragão de vento. Meu Deus. Não. Isso daí não existe. Isso daí não existe. Meu Deus pô. Do céu, brother. O eu e o Ez é igual dois desgraçados analisando, estudando esse jogo aqui no Brasil. O cara levanta da cadeira, fica balançando a bunda ali, volta, senti um ventinho, o dragão do vento e acerta. Que isso, porra? E aí? Voltei. Vento. Dragão do vento, chefe. Ah, caralho, não! Desculpa, porra! Esse cara é imoral, esse cara é imoral. Isso não existe, isso não existe. Voltei. Espera, se o chefe balançando o rabo foi dragão de vento, se queimar é fogo? Exatamente. Você sente, né? Na hora você sente. Você sente na hora se queima? Queima ou não queima, chefe? Ah, às vezes queima, né? E fica aqui um top 5 melhores gritos do Titã dessa série. Você não cansa não, Cassiano? De novo, velho? Tá nervoso hoje! O cara só grita. Você não quer conseguir trocar de novo, velho? Ei, Cassiano! Tá fazendo o quê, Cassiano? Tá louco, velho? Eu vou pra base, é? Vai pra base! Não vai! Ô, rapaziada, eu fiquei sabendo que vocês são silêncio de trabalho! Mano, ele é tão doente. O Titã, ele também anda na linha tênue, tá ligado? Entre o cara cringe e o cara doente, tá ligado? Ele anda na linha tênue ali, velho. Porque ele mesmo faz a piada, ele fica sem voz e ele mesmo dá risada, tá ligado? Ele mesmo dá risada. Olha isso aí. Rapaziada, eu fiquei sabendo que vocês são silêncio de trabalho. Vocês esqueceram do trabalho hoje, né? Ah, que desgraçado. E aí, pessoal, quem que você acha que vão comprar a final contra vocês? Kabum. Que vai dar loud. Ai, velho, você filha da puta. Que filha da puta. O Jinkedo, ele cospe no prato, mano. Filha da puta, ele cospe no prato. Olha, velho, ele não para. Esquece. E aí, pessoal, quem que você acha que vão comprar a final contra vocês? Kabum. E esse dia aqui, quem lembra desse dia? O começo do Baianalista, rapaz. E o começo do Baianalista, mano. Caralho, essa época que era doideira demais. Pera aí, rapaziada, que esse pão aqui eu tenho que comer rápido, mano. Porque se a polícia chegar aqui, eu sou preso. Porque isso aqui pode ser considerado uma arma branca. Se tacar esse pão na cabeça de alguém, traumatismo craniano na hora. Caralho, olha a força pra mastigar, velho. Olha a força que tinha que fazer. Não é aquele pãozinho que tu morde e puxa, tá ligado? Olha a força que tinha que fazer pra comer o pão, velho. Caralho. Tinha Cade ainda, velho, ó. Ainda tinha Cade. O time do Flamengo ainda era bom, tá ligado?
Saudades, hein, velho? Saudades dessa época, velho. 2020 isso daqui. Foi mais ou menos um pão parecido com esse aí que o Eza jogou na cabeça do Takeshi, que a gente contou a história hoje. Ô, se o Ranger roubar aqui, vai dar fúria, tá? Porque o FNB vai dar GG lá no pote. FNB da GG. Caralho, o jogo vai ser decidido nos 50-50, rapaz. Não, não, é impossível roubar isso daí. Não existe 50-50. Alguém vai colocar uma pinkzinha. Olha lá, vai roubar, pô. 50-50. Meu Deus, entrou. Entrou muito cedo, né? Entrou muito cedo. E roubou, GG. É GG, hein? É só parar o recalque com o FNB da GG. Não é possível que esse jogo... Acabou desse jeito, GG. Não, não, acho que os caras vão voltar ainda, não acabou. Deram TP. Eu acho que é GG. Nossa, a Fúria foi muito seca, Olha o Ranger gritando. Olha o Ranger louco. Ranger, você vai perder. O Ranger vai perder? Por que ele tá gritando? Ranger do céu. O Ranger tá gritando. Alguém avisa pro Ranger. Meu Deus do céu. Olha isso. Que isso, que isso? Ih, caralho! Batalha de rap! Vamos sair na porrada, vamos sair. Ih, caralho! O Ranger tá gritando, não acerta smite, mas perdeu o jogo, e aí? Ih! O que tá acontecendo nesse jogo? Ô, presencial é muito bom, Baiano. Presencial é muito bom. Olha lá, os caras zoando o Ranger. Que coisa linda! Cara, bagulho inédito no CBLOL. Eu nunca vi isso daqui. Parabéns aí, robô. E aí, tô falando o quê? Dá B. Eu tô aqui com o Gigo. Não vai dar GG. Não vai dar GG. Isso é muito bom. Rapaziada, eu vou ter que falar aqui a verdade agora ao vivo. O Ranger foi eliminado, mas ele cumpriu com o papel dele. Palmas pro Ranger, por favor. Todo mundo batendo palmas pro Ranger. Ele foi eliminado, mas ele cumpriu o papel dele no campeonato, pô. Ninguém espera que o Ranger vai lá pra gringa e vai ganhar jogo lá no Mundial e acabar com o jogo. A gente precisa disso aqui. O cenário brasileiro precisa disso daqui, porra. O papel dele foi cumprido com maestria no campeonato. Que coisa linda, tá? Sensacional. Cara, é engraçado ver os outros times que ficam todos sérios nesse desaralho. Os caras ficam, não, a gente tem que focar aqui, mano. Fazer um level 1, 2, 3, não, não, simplesmente não. Nervoso. O Nando tá ali, you need to be resilient. Caralho, essa daqui é a maior true do universo. É porque eu tô falando. Por que a Red é a favorita no playoff? Que eu venho falando desde a primeira rodada do playoff? Todos os times tiltados, tá ligado? Os coaches lá da Kabum falando, gente, vocês precisam ficar calmos e vocês precisam manter a calma e vocês precisam sempre pensar nisso. Sempre estejam pensando em manter a calma. E a Red escaralhando, pô. Só escaralhando desde o começo. Foda-se. Olha lá. Jinx no GA, problem? No GA. Bora aí, No GA, bora aí, A gente vai pra final! Levanta pra bater palma pra eles. Cara, levanta aí, calma aí. Muita coisa. Jogaram bem, rapaziada! Mano, os caras estão marcando, eles estão combinando um esculacho pro outro time. Isso aqui eu não tô acreditando, não. E eu achei que o Titã ia passar uma calma importante, tá ligado? Uma parada importante. A Ez, eu falei, caralho, o que ele vai lançar aqui? A Ez, presta atenção. Ó, vamos levantar pra bater palma juntos, tá bom? O cara tá sincronizando o escaralho, pô. É outra pegada já. Ô, Jojo, metendo o Johnson. Tá muito óbvio, não vai arrumar nada. Muito na cara. Opa. Ih, caralho, dá pra matar, hein? Ei, mata esse cara! Deu bom! Mata esse cara! Brasil! Vamos, caralho, Jojo dando roam, porra! Três caras de cold na frente, hein, ó. Vai rolar a luta. E vai. Eu acho que eles vão é Givar, eles não conseguem lutar ainda, vamos ver. Givar pra levar todo um top? É. Mas Givar é bom. Caralho! Engage, na Oriana matamos! Caralho, é tudo nosso! Brasil! Meu Deus, é stomp da Red! Mano, é stomp da Red, pô!
Stomp da Red, o que que tá acontecendo? Ih, caralho. Nossa. Caralho. Nossa, quase matou. Pô. Caralho, o Titã flechou e matou. Mano, ele... O cara tinha flash e nem conseguiu jogar. GG, acabou. Stomp. Não, é GG esse pá, né? É porque vai nascer o cara de flash e ult. Tem que tomar cuidado com a ult do Afélio. Tá ligado? E travou de novo, eu não tô vendo nada, mano! Travou. É GG, é GG, porra! É GG, caralho! Que stomp é esse? Caralho, olha! Colosso, em teu futuro espera essa grandeza, terra dourada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Pátria amada, Brasil! Vamos embora, pô! Vambora! Vambora, é agora, pô! A hora é agora, rapaz! É, rapaziada, já vou até postar. É proibido ser feliz no Brasil. E aí vai dar merda, hein? A Nami vai salvar eles. Nossa, vai morrer os dois. Ah, só o Gravitar morreu, na real. Pô, a Red vai comprar? Vai. Nossa, o Xiaohu. Pô. Nós tomamos esse. Olha o Gala. Nossa. Pentakill do Gala. Pentakill do Gala. Pentakill, ele vai buscar, Greve. No, Pentakill. Nossa, caralho, ele galou o 5. Ah, pelo menos não ficar meio último do grupo, né? Chupa, caralho. Chupa não ficar meio último. Bicho gigante. Que isso, cara? É o máximo que tem sobre as skills, é isso aí. Pô, o cara no chat falou a verdade, tá? Isso aqui tá aparecendo, sabe o quê? Tá aparecendo chupa-cu isso aqui. Olha! Ele tá na Disney, pô. Uma tá off-game, pô. Isso aí foi pai, esse recal, mano. Era pra tá pegando barricada lá, hein? Ih, uhum, pegou. Parceiro. O fake. Mano, a Kai'Sa não mata, não. A Kai'Sa mata alguém aí, pô. Opa! Mano, tô falando, opa! Tô falando, velho, que o Guma tá na Disney total, pô. Nossa, mano, esse recalque do Guma foi muito feio, filho. Só que agora ele luta ali ainda, se pá. Ah, não, foi que tá sem mana. Luta. Olha ele chegando, vai dar um Q e vai pro bot. Fica vendo? É. Não, eles querem lutar ainda, mano. É isso mesmo, ó. Um Q e vai pro bot. Não, vai ter luta. Nossa, ele roubou o Arauto, Eza! Que zica do caralho! Que zica do caralho! Olha lá a comemoração deles, né? Olha lá, ganhou o MSI, olha lá, ó. Parece que é um treino. Olha o Bin não dá um sorrisinho, cara. Sorri, filha da puta! Nós tá mais feliz que eles, Eza, e nós só ganhamos dinheiro. É ô, Bruce, olha aqui minha camiseta. Ah, para, vou mudar a câmera. Otaku aqui não tem espaço. Otaku aqui não tem espaço. Ah. INTZ troca o Tairin pelo Hidan. Vem com Hidan, Yamp, Nosferos, Micão e Joxter. INTZ. Por que você riu? Rolou uma risadinha aí, não rolou, não? Ai, mano, eu não sei o que comentar, tá ligado? Às vezes a galera fala, Baiano, comenta sobre INTZ. Rapaz, só uma palavra define. INTZ, tá ligado? Não tem o que falar. INTZ, pô. O cara falou ali que os dois tops da Red Kennedy são ex da Mayumi. Isso pode dar algum problema? Como assim? É verdade isso? É true. Como assim? O Gigo e o Boal são dois ex da Mayumi? Sim, é true. Se botar o Mucalão nesse time aí, acabou, né? Vai ter um assassinato, um homicídio dentro do time. Caralho, que perigo, hein? Olha lá vai eles. Não tem como. Fazer o que lá? Não dá. Olha o Croc. Nossa. Ah, ulti. Opa! Não dá. Não dá. Ih, caralho, será que dá? O Brance ficou louco! Ah! Mano, tá deu! Ele jogou, GG mid! É o Hobbs! Opa! Meu! Ué, peraí! A Keio matou 3 de cada lado, Mano, hexa kill da Keio, velho! Hexa kill da Keio, que isso, velho? Tá.
Ih, caralho, os caras estão se beijando ali, ó, pra comemorar. Dia dos namorados, rolou hein? Um selinho. Ô, oh, rolou um selinho ali no Mas rolou. na broderagem foi. Caralho, foi. Salvaram aqui. Mano, mas foi assim com a mão na nuca e os caralho, tá? É. Foi sincero, né? Foi aquela pegada na nuca. Mão na nuca, puxão de cabelo. Caralho, é dia dos namorados. I'm going, I can kill everyone. Go! Grita, Wiz! Shout! You deserve! Nice! Focus, ok? Meu Deus, caralho! Rapaziada, aconteceu. Aconteceu. O Dudão penetrou o Wiz. O roleplay que habita o Dudes the Boy, ou melhor, Dudes the Dog, penetrou o Wiz. O cara botou o Wiz pra gritar. Não existe certo ou errado. Converteu os coreanos pro roleplay, tá ligado? E é ruim? Não é ruim, tá certo. Todo mundo no mesmo clima. É isso aí. Ou fica todo mundo quieto ou fica todo mundo gritando. Já que não dava pra ficar quieto, bota pra gritar. Grita, Wiz. Shout. You deserve. E aí, maestrão, quando vou jogar? Reginecio, tu vai jogar a próxima partida de Belvete, mas ela não tá no CBLOL e você também não. Caralho! Se o Ranger não jogar esse final de semana, o bagulho vai começar a ficar esquisito de verdade. Nossa, olha o Goku. Acabou. Não, mas o Goku morre, né? Ali? Ou não? Morre nada, o Azir não dá dano, não. Flash. Caralho, esse Azir não tá fazendo nada, pô. Que isso, double kill, GG. Acabou, guys. Stomp da Rensga, mano. Olha o Ninja Canalha batendo na FNB. Nossa, Deus. Acabou, mano, guys. Que build do Azir é essa também, velho? Ô, boicotaram o Ranger. Ai, velho. Ô, rolou boicote no Ranger. Caramba, velho. Ô, e o Over foi de base, né? Foi de base, foi stomp, pô, da Rensga. Vai, mata. Mano, caramba, pelo menos bateu 32. Meu amigo, vou postar, hein, família. Com peso no coração. Sempre tem espaço pra mais uma zebrinha, né? Sempre tem espaço, velho. Com peso no coração eu postei, tá? Olha lá, os caras da Rensga não sabem cumprimentar ali, porque nunca ganharam, ó. Nunca ganharam, eles nem explicando. Sabem o que tá acontecendo, pô. Olha lá. Meu Deus. Com peso no coração, porém, nós estamos no Brasil. Aqui o conteúdo é superior a qualquer coisa. Fúria sem Ranger igual 100%. Fúria com Ranger igual 0%. Hashtag volta good. Empresa tudo falha do nada. Que bagulho bizarro isso. O bagulho faliu, tá ligado? Do nada. Faliu, a Rensga vai demitir todo mundo e vai jogar com o time do Academy no CBLOL. Tá aí a notícia, o furo do Luiz Shultana. Primeira coisa que eu tenho a dizer, canalhas, eu inclusive comentei aqui, ó. Eu e Ariquete estamos antenados nas ideias, ó. F demais, e lá se vai o CBLOL mais disputado de todos os tempos. Mais uma vez, rapaz. E olha o que o Ariquete trouxe. Eles vieram só para ganhar do Ranger baiano. Tem caroço nesse angu. Tem caroço nesse angu, rapaz. Alguma coisa tá errada. Como é que os caras perdem todos os games, chega, ganha do Ranger, aposenta o Ranger e depois o time explode? Como é que pode? E eu já postei também, ó. As máscaras estão caindo. Vamos ter que investigar. A função do time era só ganhar do Ranger e depois explodir. Coisa boa não tem por trás disso. Cara, eu fico indignado com o Minerva. A gente fala que o Minerva é o cara mais troll do cenário aqui, né? Que ele... Não troll de troll, né? Troll porque ele gosta de trollar mesmo. E ele... Greve bêbado no carro é impossível. Tá querendo fazer vídeo call com o Guigo no outro carro. Cara, os caras já estão bêbados na hora dessa? Já tá bêbado, velho. 6 da tarde? 6 da tarde, os caras estão bêbados já? Só não bate o carro, JP. Vamos, pô. Caralho, só não bate o carro, JP. Vamos, pô. Capa Pride não, rapaz. Isso aqui é na broderagem. Na broderagem tudo pode. Isso aqui tá com cheirinho, sabe de quê?
Thank you, Jamaica! Jamaica! Let's go! Let's go! Isso aqui tá com um cheirinho de tricampeonato, rapaz. Não, não é de sexo, não. Não é de sexo, não, porra. Não é cheirinho de sexo, não. Isso aqui tá com um cheirinho de tricampeonato, tá? Os caras tá muito bem, né? Tá, muito bem, tá né? Todo mundo muito feliz, tá ligado? O cara tá bêbado 6 horas da tarde. Você percebe que quando o cara tá bêbado 6 horas da tarde, ele não tá ligando pra muita coisa, tá ligado? Ele não tá muito... Não, sim, é sempre assim. Resumindo, os coreanos do CBLOL é tipo um terceirão de alguma faculdade, alguma escola, né? Sabe aquela turma do terceirão que tem na escola? O CBLOL, os coreanos do CBLOL é uma turma de terceirão de uma escola coreana. E ninguém sabe. Mano, que isso, velho. Não, você tá ligado que a gente tava só na especulação, né, o Baiano? Só que depois do Minerva ter comentado isso de os coreanos estão se vendo, são amigos de infância e estudou junto, acabou. Mano, e se você for puxando, sempre acabou. É um que traz mais um, que traz mais um, que traz um amigo, que fala pra organização que só joga se o amigo vir, né? Porque o que mais teve até hoje no cenário é isso. É o coreano que fala, mano, eu só jogo se trouxesse meu amigo aqui, senão eu não jogo mais. O que mais teve no nosso cenário foi isso até hoje. Meu Deus do céu, cara. É, rapaz, a CPI cada dia chega mais próximo, tá? Cada dia chega mais próximo da CPI dos coreanos, mano. A gente tava tentando evitar, tava tentando segurar, só que não tá dando. As evidências não param de chegar. Veio muitos, né? É. Veio muitos coreanos, né, mano? As evidências não param de chegar, mano. Eu tava tentando evitar... Se for puxando mesmo, um que puxa outro, que puxa outro, que puxa outro, mano, eu vou conversar não, com o Eric pra gente. Tem muitos nomes aí, chat, que a gente nem botou ali, não. Não, aqui foi só um... Ei, isso aqui foi só um esboço, foi só tipo por cima, tá ligado? Foi só um esboço, a pirâmide fica muito maior. Relaxa, que se for puxar na ponta do lápis mesmo, a pirâmide fica muito maior. Tem vários caras que a gente nem lembra. O Larry Cat lembrou da vez aqui no pré-show aqui do Bainalista... Tem aquele famoso cara lá que a Red contratou pra ser pro player, por indicação de alguém, que o cara só não era pro player, tá ligado? O cara era platina. O cara era platina, o Mirage, né, mano? Chegou um cara no Brasil e falou, mano, eu só jogo se vier meu amigo lá, que o cara é o fodão lá na Coreia, tá? Pro player, o cara é embaçado. O cara é embaçado lá na Coreia, tem que trazer. Aí a Red falou, porra, é foda, vamos trazer então esse cara. Esse cara deve ser o brabo. Quando chegou aqui no Brasil, saiu a notícia. O cara era platina. Tava mostrando uma conta de um amigo. Olha lá, ó. Quem trouxe o Eza? Olha lá, Baiano, ó. Porra. Baiano. Baiano que trouxe. Eu. Reforço da Red Kennedy, Mirage, é acusado de ser uma farsa. Olha lá, isso aí é pra quem é antigo no cenário, pra quem lembra. True. Que situação. Ixi, Baiano. Olha isso, Baiano. Giga Afonso, quanta abobrinha falado, pelo amor de Deus, ele não quer enxergar. Não, isso aqui é só pra quem tá disposto a enxergar a realidade, né, rapaz? Giga Afonso, ele não quer enxergar. Quem quiser continuar cego, não olhe para cima, né? Não olhe para cima. Quem quiser continuar cego, não olhe para cima, que a gente tá apenas tentando abrir os olhos. Vamos pegar até da galera mais antiga. Wise, Shrimp, deram muito certo aqui. Ah, teve o Lucy. Aquele cara que jogava de Graves, mano. Emperor. O Emperor e Daydream, os dois eram muito cotados quando vieram pra equipe. O Emperor, ele foi campeão da... Mas aí... Emperor e Daydream jogaram aonde, minha família? Foi na Cade, não, que esses caras jogaram? Foi no time de quem? Quem era o dono do time desses caras que jogaram? Meu Deus do céu. Caralho, mano. Nunca fez tanto sentido. Puta que pariu, mano. Ele começou trazendo os bons, tá ligado? Ele começou trazendo os bons e depois foi só, ó, tá ligado? Só empurrando. Pega primo, pega amigo, pega o cara que estudou junto. E, com a G2? Mas aí eu tenho que dar... Os méritos não é da Shadow Corp. O mérito é do grandíssimo Edu Kim. Ah! Acabou, rapaz. Tem alguém procurando um trabalho de narrador no CBLOL aí, pra próxima temporada? Esse aqui já foi de bala. Esse aqui acabou. F. Chaipão. O cara mencionou o nome dele. Agora eu vou falar uma verdade falando disso aqui, tá? Esse cara tá sabendo muito. Se a gente for organizar a CPI dos coreanos, eu vou ter que intimar. Joko, você está intimado a depor. Pronto. Já intimei. Se for rolar a CPI dos coreanos, Joko está intimado a depor nessa CPI. Porque o cara tá sabendo muito. Sabendo pra caralho.
e vendo as 16/1 da NTZ. Dentro do time da Red. Jogos sem perder, e a equipe da PEN a 3. Uma dessas vai cair hoje, mas a gente já vê que são equipes que estão em um... Dentro do jogo. Mas a gente já... que é isso? Que é isso, minha família? Tá explicado a sapecada que a PEN deu pra cima da Red. Tinha um cara infiltrado no time. Aí, vamos lá. Coaching staff. Eles me falaram, ah, vamos contratar o Coach Kim. Sei lá que porra é Coach Kim. Mas eu nem me atentei a Coaching Staff. Ah, o sei cara lá coreano, que porra é Coach Kim. Falei, caralho, eu vou ter um coach coreano. Finalmente vou ter uma Coaching Staff boa. Sabe quem é Coach Kim? É o Mono Caçadinho. Coach Kim não é coach. Coach Kim é o cara Mono Caçadinho. Caralho, esse cara é Mono Caçadinho. Eu lembro desse cara. Esse cara joga desde 2013, Mono Caçadinho na Solo Kill. Esse cara é um lunático. Coach Kim é o cara Mono Caçadinho da Solo Kill. Que ele foi, não sei, Raiello na Season 6, 7. E fazia live. Mas ele fala coreano. E ele é coreano. Mas ele fala coreano. Descendência. É, ele é coreano. Ele é BR. Ele é BR. Só que ele é descendente coreano, ele sabe coreano. Aí você me pergunta, ah, qual que... Isso... Rapaz, não conheço o cara, mas pelo que tá me entendendo aqui, ele fala coreano e tá aí desde 2016, 2017... Ligando os pontos, esse cara vai ter que ser intimado a depor, né? O cara fala coreano e tá dentro do nosso cenário desde 2016, 2017. Edu Kim, Winged, Coach Kim. Rapaz, fazendo os cálculos aqui, esse cara vai ter que ser interrogado. Eles, como pessoas, eram pessoas muito porcas também. Nós fomos quicados desse office. Sabe por quê? Porque os coreanos cagavam no chão. O quê? No chão? É o quê? Caralho, pois é, o cocô não, te persegue. Calma. No chão do banheiro aqui, assim? Não, no chão do banheiro. No Mr. Hank. Eles não literalmente cagavam no chão. Vamos supor, eles iam cagar. E eles cagavam muito, eu nunca vi isso. Cagavam muito. Eles entupiam o negócio. Fumavam também? Fumavam também. Não, só um que fumava, e vape. Eles cagavam muito. E daí, tipo assim, eles limpavam o cu com papel higiênico e a lixeira ia estacando, e eles tacavam no chão. Pior que eu já... Nossa, mano. Eu falei pro... Gatilho de Game House. Isso aqui é gatilho de Game House. Quanto? 8 mil. 8 mil pessoas. Eu falei pra... Meu Deus, se o Erasmo morrer, acabou. Se o Erasmo morrer, acabou. Ele vai morrer. Nossa! O Azir pegou! Acaba, pelo amor de Deus! Acaba, pelo amor de Deus! Acaba! O cérebro não consegue processar mais nenhuma informação. Olha as ults, olha as ults. Olha as ults. Olha a ult do Gragas e a ult da Sejuani. Mano, eu não tô conseguindo acreditar, Toca o áudio. Esse aqui mereceu, viu, família? Esse jogo mereceu, vou ter que tocar o áudio. Se vocês me permitem, esse daqui ficou marcado. Esse jogo ficou marcado e eu vou decretar, tá? Esse foi o pior jogo de League of Legends brasileiro. Talvez do mundo, dos últimos 2 anos. Tá cravado. Nos últimos 2 anos, esse foi o pior jogo de League of Legends ao redor do mundo. Baiano, que jogo feio da desgraça, que jogo feio da peste, mais feio que bater na mãe, mais feio que cagar de pé, que desgraça, estou deprimido por causa desse jogo, que desgraça. Deixa eu ver se o Colossimus aqui fala que esse foi um jogão, que aí é pra acabar com a minha vida mesmo. Esse é MVP, porque minha amiga, que jogo, hein? Eu já dei meu spoiler, né? Falei do cara, falei do Zekas, aquela jogada dele... Não. Não, isso não pode ter. Eu tô no metaverso. Ei, desliga aí, pô, cara. Desliga que eu quero sair. Desliga aí a máquina do metaverso. Eu já quero sair já. Tira o óculos aqui de mim, esse VR. Vai dar ali games aqui. Ouve, editor e bateu. Caralho, o Robson vai acabar o jogo mesmo. É, ele mata GG. Será que ele mata um Naru 1v1? Acho que não, hein? Tepou. Ah, garantiu, e o Wyvern não tem TP. Vai ser 4v5, velho. Mas ele tepou muito cedo, não? Tirou o Kong, hein? Não.
Não, tirou o clone. Copo, tirou o clone. Clone. Meu Deus, entrou o Carioca, roubou! Ah, aí não, não... Ah, é só não perder agora o jogo, né? Não, não, o Pei vai ganhar, o Pei vai ganhar. Meu Deus, eu não acredito. Meu Deus, o Croc! Meu Deus, acabou, tá? Meu Deus, acabou, foi demitido. Gente, acabou. 5x acabou. Da Pain. Mano, GG Pain, não mid. GG Pain mid. 5x, eu falei, mano. Nossa, como eu queria ter pego esse 5x, cara. Como eu queria, velho. Não, eu não queria, não. Como tava eu muito queria difícil. Ter pego esse 5x, cara. Oh, o Tim tava rindo, o Tim tava rindo. O Tim tava rindo, o Tim tava rindo, o Tim tava rindo, o Tim tava rindo. Aqui acabou, não, não aqui é possível. Ele tava rindo, ele tava rindo. Ele tava rindo naquele tipo assim, mano. Não acredito, velho. Meu Deus, meu Deus. Ele coringou, ele coringou no CBLOL. Gente, que situação. Olha a cara do Croc, mano. Mano, o cara coringou. Eu não vou nem sacanear, que se eu sacanear, já sinto fogo aqui do inferno, tá ligado? Nossa, mano. Nossa, se fosse o Croc, perdia. Nossa, o Babi entrou errado. E eu tô errado também, o Babi vai morrer. Deu Liberty. Não, calma, que deu Liberty. Tá Mininar. Meu Deus, deu Liberty. Nossa, pegaram o Flare. Deu Liberty! Não, Ticolino! Ticolino! Ó o Ranger! Você é Shocker! Ticolino, ai, gente. Mano, o Flare não ter carregado esse game aqui foi um absurdo, cara. Sério mesmo. Mano, tão sabotando o nosso mano Ranger, velho. Todo jogo ele vai, ele carrega, ele ajuda o time, tá ligado? Ele faz tudo, mano. Ele faz tudo. Ajuda mid, ajuda top, ajuda bot, ganha jungle. O cara faz tudo, porra, e ninguém ajuda o cara. Ninguém ajuda o cara. Tão sabotando o mano Ranger, velho. Não é possível, cara. Vergonha! Olha a cara do Tai. O Tai nem tanto, né? Mas vergonha aqui para o senhor Tuts e para o senhor Flare. Vergonha! Perder um game desse aqui foi uma vergonha. Fala aí, Ez, agora. Foi vergonha. Foi se vergonha. Você tá de Jinx 6/0 com a Hell dando engage pra tu perde esse game? Nem fudendo. Eu podia estar 1/2 que eu carregava ainda. Vergonha, rapaz. Vergonha uma patifaria dessa. Okay, take it. Talia Lulu no flash. Talia Lulu no flash. There first, guys. It's okay. I am Lulu. Can't disengage. Talia Lulu no ult. Okay, we win now. Yeah. Ai, o Brasil. Okay. Israel. Nice. Do you. Pego no flash, guys. Pego no flash. Tá fora de posição aí, moleque! Go ahead. Ai, mano! Ei, não tinha nem acabado a fight, pô! Tava no meio da fight! Olha isso daqui, cara! Olha a cara dele, Nice. Do you. Pego no flash, guys. Pego no flash. Tá fora de posição aí, moleque! Guys, focus. Deixa o cara fazer o quack, mano. Que porra de focus, o quê, caralho? O Rob já tá pensando lá na frente, rapaz. Ele já tá pensando na carreira dele. Ele já tá pensando em 2023, entrar na abertura do Bronzil, que porra. GG? Focus, GG? Focus. Acaba. Nanico! Caralho! Mano, eu achei que ele tava fazendo fala muito. O cara tava fazendo quack, mano. Confia, velho. Aí, Bruce, chupa, Bruce. Eu já tinha desistido. Era melhor eu falar ter ido Baron, mano. Guys, eu tenho pedido, guys. Cara, o Ranger tá 0% de Ranger. Um minuto de silêncio pro Ranger. Um minuto de silêncio pro Ranger. Calma, deixa eu acabar o jogo. Eu tô com muita adrenalina ainda pra fazer um minuto de silêncio. Tá. Calma. Tá. Ezinha, primeiro deixa eu mostrar pra galera aqui. Você sabe quanto é que eu vou ganhar nessa vitória da NTZ? Eu vou falar depois. Primeiro, um minuto de silêncio. E o Overkill bateu. O Overkill bateu também. Um minuto de silêncio. Vou até tirar a música do fundo do Binalista. Todo mundo.
Coitado, foto, cara. Ele está desolado, rapaz. Ele está, mano, incrédulo no que está acontecendo, mano. Ah. Cadê o Ninja Canalha? Cadê o Ninja Canalha? Ele foi pego, ele foi pego. Morreu. Hip, hip, hip. Meu! Ele foi pego, eles perderam. Stop, TP do TP top, TP top, double TP. Acabou. Acabou. Meu Deus, como é que perderam esse jogo com o alvo de oceano? Não sei também, né? O que eu falei que aquele flashzinho pra pegar uma kill ia pagar caro? O que eu falei? Faltou, né? Faltou um flash ali ou não? Pra dar um pentakill agora e ganhar o jogo. Caralho, velho. Como aquela que killzinha não mudou em nada, né? Não mudou nada aquela kill. Aquela kill não mudou nada. Era só porque ele tava querendo brincar de pegar a kill. O Ranger fez alguma coisa de Nanicos ali. O fez alguma gracinha, não é possível. Não, aí canalha. Ranger é canalha, pô. Mas ele conseguiu vencer. Ele conseguiu vencer pelo menos um jogo. Eu acho que o MVP tem que ser o Ranger pela vitória dele. Não. Tem. Ganhou em 2022. Vota no Ranger. Independente de tudo. Olha o Erasmus, ele tá acabado. Caça. Eu vou neles. Tem que ser. Olha o Thay, pelo amor de Deus, cara. O cara já não sabe mais a quem pedir. Tá pedindo a Deus. Ajuda a Deus. Pelo amor de Deus. Coitado do Thay, mano. GG top, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Obrigado, senhor. Saímos do zero. Obrigado, senhor. Nossa senhora, Caralho, olha o Thay, velho. De meu Deus! Esse é de longe o pior split da minha vida. Foi mal, guys. Esse é de longe o pior split da minha vida, rapaz. O nosso herói fala isso, hein? Na única vitória dele no ano, ele fala que é o pior split da vida dele. A carreira do nosso herói está por um fio, rapaziada. Um fio! Caralho, velho. Nossa, cara, que foi isso, mano? Será que aquilo ali tinha acertado? Caralho? Ó o Envy, Ei, o Envy busca, hein? Opa! Caralho, olha o Envy! Será que ele vai? Ele vai. Meu Deus, ele foi. Esse cara é louco. Caralho! Mano, quadra 1v9. É ele no playoff, tá? Tá porra! Mas tem um TP ali atrás. Será que vai dar? Duvido. Cara, eu deixava essa... Ai, mas alguém vai pegar um TP e vai ver, ó. Cara, eu tô sentindo que isso... Quebra a sword. Não tira, eu tô sentindo que isso vai ser um daqueles games que os caras, tipo... Ué? Não quebraram a ward? Mas eles pingaram, eles sabem. Eles querem ir pra alma só. Mas eles sabem que alguém pode dar TP ali, vai ficar todo mundo de olho. O FNB agora tá indo pra BD ali, pô, pelo top. Ó. Nossa, ele vai dar BD no Nexus, velho. Ward. Ele vai acabar lá. Ele vai lutar de um lado pro outro. É possível que acabou assim, velho. Acabou. Tem que quebrar o inib, né? Ainda não. Acabou. Ione. Isso eu não acredito. Covardes! Além de canalhas, ainda são covardes! Eles passaram na ward, minha família. Quebra o ward, cara. Um hit cada um. Um cinco viu a pink ali, pô. GG. Caça eles aí que eu vou tocar. Vocês vão pra casa e é hoje, rapaziada. Não vai ter playoff pra vocês, não. Caralho! O Titã também sabe fazer a risadinha de ladrão. A risadinha de ladrão, ele sabe. Caralho! Victor. Abre o flank, olha! Vai scamming, não? Vai? No flash, Victor. Victor, não flash com o Victor. Nice, Yumi. Ai, tirou o taunt, tá de boa. Go. You take. No flash, CV, no flash, CV. Aqui. É o quê? Eu pego, hein? Eu pego. Dragon. Respeita o meu pau? Que isso, Croc? Tá. Foco next. Just GG. Nice, guys! Que nóis!
Aqui não dá nem pra chutar o não dá nem pra xingar o Titã, viu, rapaz? Eu sei porque ele não comunicou muito aqui nessa série, mano. Tem realmente um caso, pra quem não sabe, tem uma situação acontecendo, né, mano? Simplesmente não tem microfone no bolso do Brance! Por isso que ele não falou muito, porra! Não tem microfone dentro do bolso do Brance! Por isso que ele não comunicou muito. Titã! Caralho, foi muito pegado, viu, mano? Mas eu confesso pra vocês, depois de ver... Aê, rapaziada, boas férias! Ih, boas férias! Ô, o House tá no chat aí. E aí, House, conta pra nós como é que tá sendo essas férias aí. Como é que tá sendo as férias? Tá indo pra 1007 com o Dudão? Será, rapaz, que a Red acabou agora com House e Dudes? Vão ficar naquelas... Naqueles hotelzinho de dog, tá ligado? Hotelzinho de pet. Tem hotelzinho de pet agora pra passar as férias, viu? Resort de pet. Será que o House tá num resort de pet? Dentro do canil. Ele falou que tá dentro do canil, filha da mãe. Valeu, é mais uma pra casa. Seus freguês, respeita, chihuahua. Chihuahua do caralho. Respeita, seu chihuahua do caralho. Puta que pariu! Fujoqueira na live, tá ligado? Yeah, tá lá. Gwen ou front? We can kill Gwen. I got it! Slow fight, guys. We can Gwen W. Kill Gwen. Slow. Gwen. Oh, pop. Go Baron. Respect the meu smash, Calma, gente. A gente apoia o conteúdo, a gente gosta de ver coreano gritando. Mas o Croc mandar respeita meu smite, porra, aí é o poste mijando no cachorro, né? Cara, apareceu, essa bota, né? Do Jinquedo, velho. Beno, pelo amor de Deus, velho. Cadê o Bel Danal, mano? Chama o Bel Danal. Bota numa tabela o quanto que essa bota não é tão custo-benefício hoje em dia nesse meta, velho. Bota de penetração hoje em dia não é a melhor bota do mundo, gente. Antigamente era. Hoje em dia não é, cara. O Bilal do Mal hoje, ele tava jantando os caras da SKT. Para de fazer bota de penetração, mano. Eu outro acho que na cidade. De Magic Pain pro Sylas é muito troll, porque ele tem itens ativáveis. Ele tem, ó, ele faz a bota de cooldown e reduz o cooldown do gelinho, da Azonias, da ultimate dele, que é só presente. O kit dele, entendeu? Presente. É certo, pô. Ele como é que é isso, velho? Que o Edson falou aí? O Biel do Mal tava juntando os caras da SKT? No Twitter tava, pô. Ele tava jantando. Ele chamou o Faker pra entrar num custom game com ele? Não, mas ele postou lá a print da build da SKT, tava jantando os caras no Twitter, velho. Esse gato, dele, galera, eu... matou esse gato. Ele tava muito bom. Mijado. Ih, caralho, assolada! Itaú! Felipe! E o Aegis? E tá rolando lá na Diego também? Caralho, o Viego ganha full. Ele morreu. Que isso? Ação em todos os lugares. Caralho, que doideira! Ó, Chesca dele. Ele vai tem mais um quê? Olha ele! Ele tentou fazer playzinha, cara. Caralho! NT. Ô, podia ser um double kill lindo, hein, velho? Poderia ser um double kill lindo, velho. Caralho, o jogo já começou daquele jeito. Caralho! Não existe agora, hein? Não existe nem essa de Olha o Henrique, o Sonhos morreu, aqui acabou. Nossa, Fúria Salmama. Acabou 3x0, o sonho durou pouco. Cara, foi a Mumu, Ezinha. O Mumu tá acabando com esse jogo, pô. Não, o Celso tá é bom, hein, bicho. Com esse jogo é a própria Fúria, pô. Vai, FNB, pega essa Queen e enfia no cu, caralho! Pelo amor de Deus, cara, que Queen merda, mano. Olha isso, mano. 95% do Ibira hoje é Penzete, eu estava lá e eu vi. Não confie nas pesquisas. Olha! Faz o L é o caralho. Mano, tinha até fogo ali. Faz L é o caralho, os caras estão cantando. Ei, sabe o que a torcida da PEN tá distribuindo? Uma máscara de Judas, mano. Eu acho que o time vai tiltar. Caralho! Os caras. Uma máscara de Judas. E eles estavam distribuindo pra todo mundo. Uma máscara de Judas, cara. Ai, o Croc paradinho ali. Tá perdendo tempo, Croc. Ele tá esperando acabar o Ward, tá ligado? Esperou acabar. Caraca, não é possível. Mano, não, mas a play foi muito bonita. Se ele matar, eu tiro meu chapéu aqui agora. Meu Deus! Caralho, que
gameplay ainda! Eu acho que nem assim não mata. Será que mata? Mano. Matou. Jogaram pra caralho, jogou, mano. Que combozinho lindo, que cara. Jogaram muito que bem. Que isso. É, eles viram a Horde, né? Tipo, quando alto colocaram. Nível. Isso aqui é alto nível, não. Tá? O pica disso é que ele literalmente timou a Ward. Eu jamais faria isso. Eu nem teria matemática em dia pra timar a Ward. Nem sabe quanto tempo dura, tempo, né? Nem sei o tempo dela. É, a Loud vai lutar o dragão, mano. Só que aí, tipo... Tem que ganhar, né? Eles têm que ganhar, porque se perder essa luta aí... Ai, querido! Pô, esse cronômetro aí... Acontece muito, né? Mano, mas faz falta encontrar a Mumu, não? Faz. Faz falta um cronômetro de encontrar a Mumu. Nossa, velho. Será que os caras viu? Eita, porra, olha o Weiser. Engage. Nossa, a Pain se matou. Oh, a Loud se matou isso aí, não? Ah, mas então, entraram na Seraphine Azir. Ai, entraram, meu Deus! E a Fiora tá no Nossa, olha o cronômetro, mas, mano. Eles, o robô. Mano, nossa. Eles jogaram muito bem a Loud de engolir na frente, né, velho? O cronômetro fez a diferença. Fez a diferença. Sentido, velho. Cadê o cronômetro? O Celso foi, mano, muito decisivo, mano. É. Olha a cara do Jinkedo, ele tá muito puto. Como fica o mental de uma pessoa dessa? Ele deu misclick num cronômetro no primeiro jogo da final e depois ele morreu por causa disso. Pô, não tenta roubar isso aí, não. Eles não ganham esse 3v3 aí. Vai ser bem perigoso, hein, velho. Não ganha, não, pô. Nossa, o Exaust foi muito cedo. Olha o Carioca, velho. Ei, mas isso aí foi tilt, não foi, não? Nossa, mano. Nossa! Isso aí foi tilt. Acabaram perdendo o jogo. Tilt total. Mano, os caras perderam o jogo num cronômetro errado no mid. Que isso, cara? Opa, meu over vive. Eu falei que dava over 28, hein? Eu falei que dava over 28. Tá em 28 agora, só o Jinkedo morrer agora. Ele tem charme. Que isso, o cara vai guardar KDA, pô. Ah, não. Guardou KDA, porra. No final ficou feio demais. Acabou, rapaz. 3-0. Faz o L, Alau, faz o L, ó, Robson. Croc e Brence no seu primeiro split da carreira de CBLOL. É campeão do nosso cenário, chefe. Eita, rolou alguém ali, hein? Essa vitória da Loud. Eu não sei quem é aquela pessoa, não. Banhei no mesmo cara. O que aconteceu? Invadiram o palco. Invadiu o palco? Será que é o cara? A gente que deu ingresso pra esse lunático, porra. Não invade, não. Rapaz, eu tenho uma notícia aí que pode impactar a galera hoje. Um daqueles lunáticos ali que foram sorteados e estão indo como a torcida do Bayern na lista, um daqueles caras, se eu falar quem é... Vocês lembram que quando teve o MSI aqui, existiu um louco que invadiu o palco e abraçou o Faker na final? Sei. Esse cara está hoje no Ibira, representando a torcida do Bayern na lista. Esse cara está lá hoje, eu juro por Deus, é o mesmo cara. O mesmo cara tá lá. Hoje, então... Eu não tô mandando ele invadir, não, tá ligado? Mas caso aconteça, porra, aí vocês já estão ligados. Caso aconteça, vai falar assim, é direto do Bayern na lista. Direto do Bayern na lista. Não, mas eu falei com ele, guerreiro, dá uma segurada. Mas se quiser invadir, a responsabilidade é sua, né? O Luva já foi embora. Rapaz, provavelmente, só pra vocês terem ideia como funciona, o Luva ganhou 100 mil reais pra ir aí, falou recebe e tá vazando agora, de helicóptero, tá ligado? Tá indo pra outro evento, falar recebe em outro lugar, ganhar mais 100k. É assim que funciona o mundo do business, rapaz. Tipo, ele ganhou 100 mil pra fazer esse show aí, pra gritar recebe e tá vazando, tá ligado? Igual você, epa, eu não. É, eu só ganhei um dinheirinho ali, mano, pra pagar uma água e um salgado pra eu comer na volta. Eu não fui de helicóptero no CBLOL dar um oi, eu quando tenho que gravar lá, trabalhar pros caras, eu tenho que ir de bike, mano. Eu pago cara, pra aparecer lá pra gravar. Os caras mandam no máximo um mototáxi pra tu, Regisada. Um mototáxi. Quando tá bom as coisas. Caralho, rapaz, ele chamou nem o Uber, mano. Tem que ser um mototáxi que é mais barato, velho. Invadindo, mano, os caras me mandou um vídeo escrito invadindo o CBLOL. Eu tenho até medo, mano. Deixa eu ver. Ih, que isso? Que isso? Que isso? Invadiu? Que isso, cara, hein? Não mostrou isso não, hein? Invadiu! Caralho, o maluco invadiu! Não mostrou isso na transmissão, cara. Imagens ao vivo do Bainalista. Ao vivo não, né? Imagens do Bainalista, correspondente do Bainalista lá no CBLOL. Pegou o momento que o Lunático invade o palco, ó.
agora sim. NA segurança, né? O esforço que o cara teve que fazer pra invadir o palco da final foi pular uma fita de 1 metro de altura. Olha a dificuldade que o cara invadiu o palco do CBLOL. Ó! Oh! Pronto, invadiu. Ih, mano. Ei, o segurança pensou em correr, mas o guerreiro falou, porra, não dá. Esse cara, o segurança deve ser fumante. O segurança é fumante, se liga, ele pensou, ele fingiu que ia correr, mas ele desistiu, ó, ó, ele tentou correr pra pegar o cara, ele, ai, ai, não, mano, fumo, não vou conseguir pegar esse cara, ele guivou, ó. Ah! Que isso, rapaz, tá aí, hein, tá aí a prova viva aí do correspondente do Bainalista, eu só acho bem esquisito, tá? Porque eu mandei dinheiro pro correspondente do Bainalista comprar uma câmera 4K profissional pra trazer as imagens e olha a qualidade da imagem que o cara me trouxe. Eu mandei dinheiro pro cara comprar uma mega câmera, tá ligado? 10 mil reais, o cara comprou uma TechPix usada e lançou essas imagens aí. Pelo amor de Deus, cara. Tá aí, né? Mas tá aí. Pelo menos deu pra ver, né? Que o lunático passou correndo e pulou, né? Pelo menos deu pra ver, velho. Olha aí a invasão do palco. Deixa eu ver se apareceu aqui mesmo. É campeão do CBLOL! Roubou, Tinon Seba. Roubou. É campeão do CBLOL! Deixa eu ver, peraí. Se apareceu esse cara aqui. É campeão do CBLOL! Outras imagens. Roubou, Tinon Seba. Faz o L. No topo do nosso cenário. Croc e Brence no seu primeiro split. Ali o cara aqui correndo, o cara correndo, ó. Campeão do nosso cenário, chefe. Olha esse lunático, olha esse lunático. Mano, ninguém entendendo nada, velho. Ninguém entendendo nada. O cara chegou pra abraçar a galera. Olha esse cara. Cenário, chefe. Que isso? Lunático! Apenas veja o maestro Brance. Apenas veja pra você ver que tem como sim, mano. A gente pode sonhar. Olha lá, ó. Olha. Caralho, ele joga muito. Mano, olha. Olha o clique. Look demônio. É que é o base, caralho. Porra. Tem jogo, tá? Jesus. Tem jogo. É, rapaz. Esse menino aqui contra o Upset vai dar trabalho pra ele, viu? O menino do Hexa. Que mundo é esse tão cruel que a gente vive? É, esse aqui é o menino do Hexa. Esse aqui é o menino. Upset rima por acaso? Upset não rima, não faz nada, mano. Se botar um beat, o Upset não tira 3 letras, pô. Ele não consegue juntar 3 palavras. Eu tive que me render aos otakus, tá? Porque a única forma da Loud passar de fase aqui é só se tiver uma verdadeira batalha épica de anime, tá ligado? Vai ter que ser top 5 batalhas épicas de anime. É o único jeito pra Loud passar. Por isso que eu digo, pela primeira vez na minha vida, Tatakai. Forte, hein? O melhor time vai ser o campeão. Isso não tem nem discussão. Nós somos o Brasil. Se a gente não apoiar a nossa galera, quem é que vai? Seja pela gameplay, seja pelo conteúdo... Caralho! Respeita meu pop, porra! Ai! Olha aí os homens. Cara, ou se mandar esse vídeo pro Brance antes dele estrear no Mundial, esse cara vai solar o Upset, tá? Porque ele é otaku, ele gosta disso. Assista, Brance, assista o vídeo do Bainalista imediatamente. Assista. Nossa, a respeita meu pop. Caralho! Ó, até FM dá nem gosto.
DFM não dá nem gosto, porra. Nossa. Olha a Tigres, olha a Tigres, olha a Tigres. Não tem nem servidor esses caras, porra. Caralho, rapaz, tem que respeitar, tá? Tem que respeitar, tá? Ó, olha ele, olha o homem. Banderola. Olha o homem. Tu acha que esse cara vai perder, porra? Não vai, tá ligado? Ele tá no momento dele, olha a cara desse lunático, ó a cara dele. Ele tá no momento dele, minha família, mano, todas as estrelas estão se alinhando, tá ligado? Tipo, a hora é agora do Brasil finalmente conseguir fazer alguma coisa, mano, alguma coisa nós vamos conseguir fazer. Não sei o que ainda, mas a nossa função é o quê? Apoiar. Meu Deus do céu. Ei, Brance, eita, Jax, Serafini e Recarim, ganhamos. Tigrinho de Serafini, ganhamos. Ganhamos. Aqui é Brasil, aqui é Brasil. Try hard, hein? Chegaram try hard, mano. Aqui é Brasil. Ai. Olha o inglês no time. Ai, mano, eles tentaram, tá ligado? Tentaram dar IK na LeBlanc. É que acabou o GG Mid, rapaz. Acabou. Eu acho que o Rob segura um V5. Ah, eu também acho. Acabou, mano. Que horas que a Loud joga agora? 11? 10. Cara, pareceu que você tava fazendo muito meme porque eles já entraram pra jogar, tá ligado? Não, isso. calma aí, irmão. Ô, velho, isso aqui foi feio, hein, guys. 21-3 pra Big. Olha os caras rindo da gente, mano. Um pop de solo kill, não velho. Não pode rir agora quando ganha. Ou revolta de novo, tá, mano? Complicado, meu filho. Caralho, velho! Que porra é essa aí, Tita? Tá comemorando! Que isso? Que isso? Vazou! Que isso? A Aegis tá comemorando que nós perdeu? Não é comemorar, não. Ele tá reclamando da build do Croc pra caralho aqui. Que falou que build de podre é essa? Ah, tá. Não, aí tudo e bem. Aí o Ranger, aí o Avenger tá falando do Fast Game do International. Doideira, mano. Posso ficar sem flash. Ah, a Thalia pegou ele. Corre, nossa, o Alistar jogou. Beleza. Jogamos. Nice. Eita. Mano, alguém... Caralho! Mecânica Diff! Alguém viu o flash do Aphelios, viado? Eu não bato na parede? Ele deu de testa na parede, mano. Tá chutado, viu? Pô, dá pra cobrar esses vagabundos, hein? Ih! Tá jogando muito bem o time, velho. Caralho, calma. E tiraram o Brance. Cara, tiraram o Brance, mano. Tá sem dano. Calma, azedou, calma. Hein, cuidado. O Croc é o Croc. Matou. Mano, os caras são bons. Sem flash, acabou. É nosso. Caralho, Croc. Croc. E morreu. Mas valeu. Nossa, olha o Tica que acabou. Virou stomp, porra. Vamos, caralho. O Card Gold vai abrir agora. É Barão. Já emendamos. Demora um pouco pra fazer, hein. Caralho, que stomp, hein, mano. Stomp isso aqui, tá? O MF tem Kraken, tá suave. Demora muito pra fazer, não. Tem LW e Kraken. Nossa, eu achei que o Titã tava dormindo. Ah lá, acordou? O Titã já acordou depois do Ace, ó. Tô suave. Eu olhei. 25,5. Ah, tô presente, hein. Boa. Deu um... Vamos, porra! Caralho. Stomp! Ei, o jogo mais rápido do Mundial, né? O jogo mais rápido do Mundial é do Brasil. E dessa vez não é perdendo, é ganhando. Pela primeira vez na história, o jogo mais rápido é nosso e é uma vitória, não é derrota. Caralho! Oricante, maluco lá, pô! Tô escolhendo minha foto favorita, rapaz. Eu vou com ela, tá? Eu vou com ela, a famosa foto do joinha com o sino da igreja, minha família. Com o sino da igreja pra abençoar o Brasil no Mundial. Está liberado o Hobbs Day. Será que minha foto de perfil atualizei imediatamente? Deixa eu ver. Opa! Essa aí ficou boa, essa daqui essa tá. Foi... Essa tá legal, ficou né? Boa, Eu vou com essa. Deixa eu botar. Essa ficou boa. Opa! Agora, mano, essa eu vou com essa, tá?
Eu vou com essa, porque essa daqui, quem não lembra, rapaz, é a foto do Hobbs. É a foto do Hobbs MVP, né, velho? Ó, a foto do Hobbs MVP. Deixa eu ver quem já tá... Opa! Opa! Opa, mas foi fácil assim? Luva foi de rápido, pedreiro, né? Foi tão fácil assim? Já começamos. Um já foi. O Toguro postou. Postou, em pleno 2022, Fortaleza. Janta ele, rapaz. Em pleno 2022, toma. Manda o Toguro pro Toguro, mano. Manda o Toguro pro Toguro. Toguro do Toguro. O Windows tem que postar. Dá um F5 aí, Zinha. Vamos ver. Peraí. O Toguro postou o bagulho há um minuto, filho. Mentira. Toguro. Toguro no Toguro. Que isso? Toguro no Toguro. Aqui é Toguro no Toguro, pô. Os caras estão mandando popó no Toguro. Não, popó no Toguro não. Calma. Tem que ser o Toguro no Toguro. Toguro no Toguro, pô. Vai. É agora, hein? Agora que ele tem que lançar. Ou ele, ou o social media, ou o assessor. Alguém vai ter que ver isso. Vamos aproveitar pra ver o vídeo, que eu gosto do conteúdo desse cara, tá ligado? Eu gosto do conteúdo dele. Não é um conteúdo assim muito amplo, muito diverso, mas é sensacional, tá ligado? Eu gosto, vamos ver. Olha, mané, o que é que tu tá fazendo aqui? Vai de onde? Tô do Nordeste. Poxa, tá falando do Ronaldinho Gaúcho, velho. Mas não postou nada do Ronaldinho Gaúcho. Tá fedendo pra cacete, mano. O que é que tá fazendo aqui, velho? Tô com pizza. Quer uma pizza? É. Mano, ele vai aparecer debaixo do cara, pô. Que isso? Bebendo pra cacete, mano. Quer uma pizza? Sem sorrir. 2022. Ano da tecnologia. Eu não ri, não, porra. Senão eu morri junto. Vai ser uma sem rir, porra. Os caras não estão aguentando mais fazer um vídeo sem rir, não aguenta. Olha o cara lá. E você com xenofobia, preconceito. Os caras não estão conseguindo mais fazer um vídeo sem rir, pô. Preconceito, cor, região. Pô, estamos em 2022, pô. Conhece Vladimir Putin? A conta de quem? Sem rir. Tá fazendo uma bomba atômica. Que isso, cara? Vladimir Putin. Quem tá no toque é ele, DJ Nescau. Mano, ele não, a galera não aguenta mais fazer, tá ligado? Isso aqui é um vídeo sério, ó a música. E o padre, né? Você mandou o padre aqui? Vamos mandar no padre, não. Pô, pra ver se ele abençoa. Bom, a gente tem que chegar no padre antes do jogo, pô. A Maísa postou, rapaz, a Maísa postou. O Gal postou, tá ligado? O Gaulês postou a foto do robô. A Maísa do Bom Dia e Companhia postou. Porra, bastante gente, mano. Quem tá ramelando até agora é o Toguro, tá ligado? O Toguro tá ramelando na missão. Ele tá comendo, pô. É, vamos ter que dar um jeito de acordar esse arrombado. O Cazé, já acordou o Cazé? Acaba de chegar a informação que Ericete está de ressaca no hotel e não consegue ir filmar Baiano, os jogadores da Laura. Informação importante. Todo mundo já com energias, o padre Marcelo Rossi acabou de twittar. Meu Deus, é ele. Não, vamos todo mundo. Tem que ser agora, vai ter que ser agora. Tem é que agora. Ser agora, rapaz. Não é sei agora, se é, é ele agora. Que tweetou, alguém tweetou, mano, 3 minutos. E manda, é obviamente, com todo o respeito, tá, no padre. Não, tem que ser aquela foto lá, amém, de pedindo bênção, pô, o bênção. Padre, abençoe nosso menino Hobbs, amém. Esse daí mesmo. Não manda o Toguro pra ele, pô. Hobbs Day. Caralho, a gente precisa desse padre, mano. E manda um coração, né? Um padre, um coração. É, pô. E um só agradece, né? O padre gosta de só agradece. Só agradece. Eu já tô vendo que algum maníaco vai mandar o Toguro. Não. Algum vai mandar, não tem jeito. Mas foca numa coisa boa, Zinha. Dá um like aqui, ó. Imagens boas, fechou, entendeu? Fechou. Coisas boas, o padre. Ah, mandaram aqui, velho. Olha o Rafael Prendas, pô. Bane esse cara. Se falar que esse cara aqui, esse aqui sabe muito, pô. Só segue um cara, velho. Sonic no Papa? Não, Sonic no Papa não. Ei! Ah, evita, pô. Que isso, mano. Mas pera aí, o Papa é ativo ou não? Vamos ver se o Calma. Papa... Como assim? Puxa, o Papa posta em português? Ah, ele deve ter aqueles perfis, né? Tá ligado? Tem alguns perfis no mundo que o cara consegue postar em todas as línguas ao mesmo tempo. Ah, tá. Vê os 8 seguidores do Papa aí, o que tá rolando? Ele segue quem? Deve ser os bispos, né?
Ah, não, pô, esse aqui é o PTBR, pô. Papa Francisco, PTBR. Agora eu entendi o PT. Aí tem vários outros, são os outros papas. Ah. Então esse aqui não tem como... Pô. O Papa, rapaz, infelizmente, está fora do nosso alcance. Toguro! Calma! Vamos ver. Mano, a gente tá a tarde inteira fazendo esse canalha postar e ele postou, tá? Ele postou. Caralho, o Chef God, tá? O Chef God. O Chef resolveu. O Chef God, herói, velho. Herói nacional. Caralho, Toguro postou. Mano. Caralho, velho. Toguro brabo. Manda uma rosinha pra ele. E com esse boys aqui liberado, rapaz, a gente pode alçar voos maiores. Cadê o padre? Padre! O padre? O padre abençoou a gente ou não? Mandou! O padre mandou! Caralho! Pronto, rapaz, tá tudo encaminhado. Padre? Padre Fábio de Melo, o Deus! Caralho, esse God, padre aqui velho. É God, tá? Me perdoe o trocadilho, mas esse padre aqui é God. Só me aparece aqui com esse troféu na mão. Aí é porque padre acredita em milagres, né? A gente não tá tanto nessa pegada não, seu padre. Não, amém. A gente não precisa de tanto. A gente só quer a fase de grupo. A fase de grupo já tá muito bom. Pô, esse padre é pica, esse padre é... Porra, caralho, é foda. É para, muito... mano. Chama o cara de pica, pô. Mano, esse padre é da hora, legal demais dele. Que padre bom. Que padre bom. Os caras tão falando, Baiano, manda o Toguro na Jade Picon. Caralho, deixa eu acabar o jogo. Vamos lançar a Jade Picon, usa Twitter? Deixa eu ver. Jade Picon é... Dá pra buscar o Robson dele, pô. A gente buscou a Maísa, Revolta. Calma aí. Hello, babies! Ei, vamos agora! Ela acabou de postar. Toguro na Jade Picon agora. Hello, babies, o caralho é Toguro. Hello, babies, ela postou, pô. Toguro nela. Da, velho. Ela vai falar, gente, que porra é essa? Esses caras aqui que nem me seguem, tá ligado? Tá ligado. Segue a desgraçada, então, pra não ter argumento. Tá desgraçado. Que isso, cara? Pronto, eu tô seguindo, eu sou seguidor, que eu isso, posso. Que isso? Segue a desgraçada. Não, eu sou seguidor, aqui eu posso. Essa aqui não tá entendendo. Vê o comentário desse aí. Essa aqui que não tá entendendo. Gente, quase 3k de replies e ela não me segue. Então ela realmente não tem ideia do que tá acontecendo. Ai, caralho! Tão mandando o Toguro na mina, velho! Baiano, o Chef pediu pra ver o Twitter, hein? Deixa eu ver. Caralho, é isso aqui, pô. Kevin. É isso aqui, deixa eu ver. Em pleno 2022, você ainda não colocou a foto do robô no Twitter? Aí não, né? Deixa eu ver. Já dei like antes de ver. Aqui, ó. CSzão, ó. Opa. Vocês jogam LOL? Não. CS, né, pai? Que isso, LOL não? Mano, é LOL. Vocês jogam LOL? Robô, vocês não conhecem? Robô. Que robô? Que robô? Em pleno 2022. Caralho! Que God, velho! Muito God! Ano da Copa do Mundo. Qual é o Elon Musk? Meu amigo. Tá fazendo um foguete. Olha lá, o Elon Musk! Ainda não atualizou a foto do perfil. O robô, o Hobbs Day. É Brasil, pô. Aqui geramos! Caralho! God, presente, Chevão God, hein? Aos 45 do segundo tempo, Toguro quase chegou a ser preso mais uma vez, mas escapou aos 45 do segundo tempo. Deixa eu botar aqui na tela. Foi na solada? Rob's Day! Vamos loud! Hashtag Rob's Day! Caralho, vamos loud! Hashtag Rob's Day, mano! Que cara brabo, velho! Que cara brabo! Nunca fomos tão grandes, rapaz! O mundo inteiro postando Rob's Day na transmissão gringa e os caralho. Só o CBLOL que não, né? Mas de resto, o mundo inteiro tá aí. RNG, LEC, LOL Esportes, LPL... Todo mundo Rob's Day, porra. Nunca fomos tão grandes. Até o Toguro, né? Eita, 2v2 bot. Meu Deus. TP bot. Tá chegando o time. Leque contra NA, mas aí... Natureza, força natureza. Dupla da Leque contra a dupla do NA. Ele realmente apanhou.
Pô, não deu dano nenhum, Juju Pion, pô. Porra, força da natureza. E o time. Ai, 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 não tem corta-cura. Cadê o time? Ai, chegou um a mais, aí não foi 2v2, não. Cura, não. Velho, cadê a corta-cura, Ranger? Os caras estão no barão, gente, mas o cara tá lá, o jungler, pra smitar. Caralho, tem uma Kalista. A gente tá no barão, cara. Mano. Vai rolar ou não o barão, caralho? Tem uma Kalista no bot, né? Ai, mano, não sei se azedou. A gente vai, não. Azedou, perdemos o barão também. Azedou. Acabou. Zones do Brance? Acabou, perdemos. Acabou, perdemos. Puta que pariu. Tá aqui para os barões dos caras ainda, viado. Calma. Confia no Croc. Confia no Croc, caralho! Sai, Croc. Mas o barão é deles, mano. Não tem smite. Calma. Ele vai roubar. Confia, tem smite? Adrenalina mil. Ei. Com o poder da mente, então. Com o poder da mente. Caralho, o Trox ficou muito forte agora, mano. Caralho, mano. Ai, velho. Tá ligado? A gente tava 4k de gol na frente naquele momento. A gente tinha que ganhar esse game? Tipo, tinha? Tinha que ganhar, rapaz. Infelizmente, eu vou cravar aqui, rapaz. Acabou para o Brasil no Mundial. O Brasil está eliminado. E quando eu cravo, vocês sabem o que acontece, né? Que já era. Não tem mais jeito. Acabou. Cara, aquele TPzinho do Aatrox que a gente virou nele, mas não usou tudo. E ele acabou saindo vivo, a gente perdeu o dragão. Caralho! Epa! Não passei! Bugou outro! Vai ter que fechar! Caralho! Brasil! Toma, seus lixos! Bota pra mamar! Bota pra mamar, Brance! Vai! Caralho, aqui é ele, tá? It's me, bro! It's me, bro! Caralho! Me respeita, porra! Eu sou o Diego Bence, porra! Toma, caralho! Upset, respeita ele, caralho! É coisa da Venetic, viado, nem fudendo. Healy sangue, cansado, toma. Pelo amor de Deus, 4x1, hein, mano. A gente só tem que... Mano, a gente tem muito que pegar. Vou jogar de boa agora. Eu acho que o único jeito da gente ganhar o jogo é com a alma do Drake, tá ligado? Nós temos que pegar o Drake, velho. Olha, os caras viram e tomaram, hein, mano. Ô, Juqueira, você tá assistindo a Riot Games? Tô na Riot. Ah, tá, então safe. Deixa eu ver. Ó, tá mostrando o replay aí. Caralho! De flash. Nossa, o Céus jogou bem, hein? Céus, mais uma vez falando, tá sendo o melhor jogador, viu, rapaz? Não, brabo. Esse é o modelo daí, vai ter que ser banido, mano. Se a gente passar, os caras vão começar a banir a Momu se a gente passar. Tá jogando demais o Céus, mano. Bot Gap! Esse moleque é muito bom, mano. Ô, no meio do game, gênio, mano. Gênio, nem fudendo. Nem fudendo. Os gringos escaralhando, mano. Bot Gap no upset. Toma, porra. O bagulho tá esquisito. Ai! Ah, porra. Deixa eu morrer. Deixa o Celso morrer, pô. Eles estão no Brance. Caralho, jogaram bem demais. Meu Deus! Caralho! Mano, jogou muito, porra. Jogamos muito. Isso, o Celso é muito brabo, porra. Isso. Caralho, bot gap, velho. Aqui é bot gap. Tá rolando, não tá? Tá. Tá rolando uma coisinha aqui no bot. Então, isso mesmo, lá. Nossa, pegaram ai, o Céus. Cuidado, nossa, pegaram o Brance sem flash. Opa, meu, o time tá morrendo. Ele tem medalhão, ele tem medalhão. O Rizzo ficou doido. Caralho, o Solari salvou muito, velho. Mano, o Brance vai ter que cutar, o Brance vai ter que cutar, calma. Olha a cara. Caralho! Puta que pariu! It's me, bro! Caralho! Respeita, porra! É Baron! Mas o Robbins não pode tomar um pick-off no mid, não, velho. Toma não, a Kali... Ih, voltou a ult da Kali. Meu Deus, deram um Robbins. Flashou. Ele tem que correr, tem que correr. Ele não morre não. É, não morre não. Chegou o Céus. Rasga! O Manoide tá morto. Aqui acabou. GG bot, meu Deus! Deitadinho. Hey! Brance sem ult ainda. Eita. Não, é GG. GG, pô, os caras não tem dano mais pra matar a gente. Show de bola, focou uma torre. Foca Nexus. Ô, para de brincadeira aí, ô desgraçado. Foca o Nexus, porra. Vamos, robô, caralho. Vamos, filha da puta. Brasil. Ô, bot gap. Ô, ele quer. Bot gap, aqui é bot gap. Caralho, fudendo.
Tá. Uia, tilta mesmo, tilta mesmo. Já os caras estão tiltados. Não, eles precisam tiltar, porque eles têm que perder mais, hein? Vamos, isso caralho. É muito bom, cara. Vamos ver, rapaz, vamos ver. Vamos ver o Faker. Faker no Bahia na lista, tá? Vazou, atenção, vazou o Faker no Bahia na lista. Talvez aconteça em breve, viu? Talvez aconteça em breve. Vamos ver só uma palhinha aqui do como seria o Faker assistindo um jogo. Isso aqui é um jogo do Brasil no Mundial. Imagina um jogo do CBLOL, que é Brasil contra Brasil. Aí o cara vai ter um AVC. Olha a cara dele, vamos ver a cara dele. Ué, estamos assistindo o Faker do nada? O Faker assistindo o Brasil. Que? Que? Mano, ele viu uma vez, ele voltou, ele viu outra, porque tipo, ele não acreditou. Ele não acreditou no que ele tava vendo. Ele voltou, ele falou, não é possível que meus olhos estão vendo isso. Aí quando ele viu que realmente era aquilo, aí ele desistiu, tá ligado? Ele só que voa, o GF4. Ô, o dragão é nosso, hein? Olha o Thalys jogando. Esse cara é criminoso, pô. Matei ele. Caralho. Ô, três no Hobbs de novo, pô. O Celso tem ult. Moleque, o Celso... O Celso tá em todas, né? Mas aqui tá meio esquisito, tá. Hein? Cuidado, mano. Não, tá bem. Eu tô fraco demais, mano. Nossa, virou o galho. Eles vão virar, mano. Dá. Ult da Ashe. 4x0. Mano, é tudo nosso, é tudo nosso. Aqui é isso, aqui é isso. Os caras estão tiltados. 4x0, porra! Acabou. Mano, eles estão tiltados. Eles estão tiltados. Aqui acabou, mano. Aqui é Brasil, velho. Caralho! É 5! É 4! Caralho! Mano, que stomp, hein? Ó, o Hobbs. Nossa, a gente quer dar GG. Não. Aí já volta, aqui já volta. Aqui a gente não. Quer dar GG, não a gente quer GG. Tem pra quê, mano, comprar uma torre, um risco. Uma torre humilde. A gente quer muito dar GG. Mano, vai correr o risco de perder o jogo, mano. Não faz isso, cara. Voltar, mano. Ulta, Tim. Desengage. Ulta, Tim. A gente luta. Dá pra lutar. O Galho perdeu a ult. Deu bom, GG. Esse Recarim, ultou 7 vezes pra fora o jogo, mano. Graças a Deus. E morreu. Caralho, aqui deu nós, aqui deu nós. Vamos, porra. Vamos, porra. Caralho. Só falta o Japão agora. Se não for com emoção, não é a gente mesmo. Não é, tinha que dar uma trollada. Tem que dar uma trollada. Ai, ajuda o time. Não dá pra fazer um jogo clean, não. Que isso, tamo matando na fonte? Por quê? Não precisa disso, hein, mano. Por quê? Por que tamo fazendo isso? Não é GG, gente. Pra que isso? Virou salva aqui, relaxa. Cara, não é possível. É nosso, joga nosso. Não, a gente ia TP na camisa. Eu TP aqui. Não, mas eu jogo mal. Eu jogo mal. 2v2. Aqui eu jogo mal. Matouzinho, tryhard, filha da puta. Ai, velho. Caralho, mano. Ô, o Hobbs tem TP. Lá no lobo. Ele tá pingando lá. Vai ser lá mesmo. É lá mesmo. Croc rouba? Tem que tomar cuidado com isso. Não precisa. Já roubou. Não, é só matar, velho. Os caras da GG. É só fightar. Nossa, o Celso jogou muito bem. Roubou. Mas vai morrer. Alguém tira o Celso ali. Celso tem flash. Luta ele. Calma, o robô chegou. O Brance morreu. Nosso. Mano, é a dupla da Leque. Holy shit, que dano é esse, seu filho da puta? Queima o forré, cara. Azedou. Guys. Puta que pariu! Ou aqui a gente pode perder o jogo. Eles vão passar a gente em level, tá ligado? Porque a gente deu 2 trolladas late game, então eles vão passar a gente no level. Passou de 39 minutos e a gente fica atrás. Ou aqui a gente compra. Isso, eles estão comprando. É over. Mas over o robô deles, não pode morrer, deles. Mano. Mas o Brance não tá aí, velho. Tá sem Brance. Mas tá suave. Over deles. Olha o team. Matamos. É nosso, meu Deus. Vamos, porra! Caralho! Ele ali. Fichinho. Só pra dar emoção, porra! Que coisa linda, mano, meu Deus! Céus MVP, foda-se. Eles brincam demais com o nosso coração. Os caras brincam, né, mano? Brinca. Caralho, cara. Velho, eu quase enfartei, mano. Meu Deus do céu. O Thalys tá rindo ali, mas eu acho que eu não tô muito feliz, não, tá? Rindo de nervoso. Vou fazer esse trap de trap da Caitlyn, velho.
É muito chato. Tá suave, e com a Z, tá ligado? Pô, vamos startar de novo. Mano, ult por ult é bom pra gente, velho. Robson 16. Olha lá, vai ser agora, hein? É agora ou nunca, velho? Olha o TP do Tinho, olha o TP do Tinho, onde é que foi? Mano, os caras vão terminar o bar, filho. Olha o Croc, olha o Croc. Croc? Tenta, flash. Mano. Tenta! Tenta! Êêêê, porra! Vamos, caralho! Tá flash, tá morreu! Vamos, gente! Limpa tudo! Limpa tudo! Mata o Azir! Alguém mata esse Azir! Meu Deus, alguém mata esse Azir, mano! Quem tem flash? Ótimo! Caralho, boa, Celso! Boa, Celso! Vai, Brasil! Vai, Brasil! Vai! Caralho! Respeita, porra! É só Diego Base, porra! Quando tá todo mundo cansado, todo mundo. Pô, tão pingando no samba. Tão pingando no flanco do Hobbs ali, hein? Olha o flanco, olha o flanco. E ele tá chegando, ele chega, hein? Chegou? Nossa, ligou os céus! Ih, ele pegou aqui, pegou a Caitlyn. Pegou a Morgana, pegou a Morgana. Caralho, o Hobbs é louco, o Hobbs é louco. Mano, o Hobbs é imenso. Mano, o Hobbs é imenso. Caralho, o Hobbs é imenso. GG. Vambora! O Hobbs é imenso, porra! Que acabou o GG Mid, vambora! Eu geralmente costumo criticar o robô porque ele é muito, tipo assim, 880, mas nesse jogo aí não tem. Aqui foi 80, nesse né? Foi 80. Aqui foi 80, nossa, né? Nossa, mano, ele carregou solo. Ele vai na solo. Ele carregou solo, solo. Se ele não mata, sei lá, que ele matou e pega o reset da FDS, ele só morre igual um bobão ali. Mano, o cara botou é louco. Botou nas costas. Mano, eu boto isso aqui, é isso aqui, mas velho. Mas é drag possível pra agora. Velho. Pega a alma. Pega Yumi, oh, Yumi, Yumi, mata a Yumi. Ai, gente. Ai, o Tim. Pega a Yumi. Matou. Porra, Tim, é isso, cara. Matou em volta. Que? O jogo é esse. Chutou! Nice, porra! Chutaram. O cara tomou um inseto do pistola. Pô, mas tô com medo da gente lutar. Tem que tomar cuidado, mano. Não, o Branço tá sem insano, né? Não, eles não têm gauge, É suave. Tá suave, é só o Nar, Meu Deus. Olha o time. Por trás. Jogou bem. Tá mega. Ó, o robô deu TP, a gente vai comprar. Calma atrás. Tá mega, gente. O Branço morreu. Acabou. Engage do Na. Ô, perdemos o jogo. O Branço morreu. Mas não tem wave, mano. Não. Limpa o wave, mano. Matou a CV, a gente ganha. Não ganha. Mano, limpa o wave, cara. Matou a CV, a gente ganha, pô. Vai ter que matar a CV. É o Hobbs. Acabou. Era só limpar o wave. A wave. Vai ser GG. Ele ligou o E. GG, mano. Não precisa matar ninguém. Tem wave, acabou o jogo. É, rapaziada. Dessa vez o dedo de Fi não fez diferença. Cara, a gente sempre tá entregando o game. Sim. Quando comprando a jogada que não é pra comprar, cara. Vamos, Branço. Não tá maneiro. Chama, Branço. Acaba que tem jogo. Dá? Dá pra defender. Dá pra defender, mata esse vim, caralho! Um Mac aço agora ia ser God, hein? Não vai jogar de aço. A gente vai dropar bot lane, eles estão falando. Cara, papo reto, se o cara enfrenta o top laner que sabe jogar de aço, ele mononar desse jeito, mas não joga. Ah, Camille Galho! Calma, às vezes é só Camille e Seju, é mó bom. Não, impossível ele pegar Camille aqui e ser o Galho, velho. Impossível. Vamos ver. Talvez eles tenham um plano. Olha lá, o Tino não quer o Galho. Não quero o Galho. Ele não quer o Galho. Vai. Ele vai aceitar. Ele vai aceitar. Mas ele não queria, mas pegou. Ele não queria, Galho. Ele não queria pegar. Isso eu acho zoado. Ele não queria, aí no finalzinho ele falou, vai. Só dois inibes. É agora, tá? É agora a play do comeback. Nossa senhora, o Croc só morreu. Nossa. Conseguiu lutar, pelo menos. Nossa. Tem a música aí do Nato. Olha o céu. O sushi foi boa. Tem que matar o Victor. Victor morreu. Victor, e o Branço? O Branço limpa? Limpa o E e fica vivo. O Branço limpa ou não? Não limpa. Pô, tá, tem que jogar o bem, mano. Mas já tava muito gol de atrás. Será que dá pra fazer alguma coisa? Naruto? Tem Naruto aí? O Tim tá tanque, a build dele é tanque. Mano, olha o EZ batendo no Shen, mano. Prince tem que bater. Bateu. Prince bateu um. Bateu um, dois, matou ali. Matou dois. Quatro aqui do Branço. Muito atrás. Para de assistir o ataque! Cara, essa aqui é a diferença então, mano. Essa que é a diferença de crescer vendo Naruto e crescer vendo meninas super poderosas. Não precisa dar um Suzenal. Olha o clima. Por que não dá um Nadia? Caralho.
Aqui no Brasil é o John Ray falando no fight, no fight, no fight. Lá é o gringo louco gritando team fight, team fight, team fight. Tá vendo? Oposto, oposto. Ó. Oh, da hora, hein, mano. Presente, hein, mano. Tá ligado? Eu gosto muito, foda, tá ligado? Velho. Eu gosto, eu acho legal isso, velho. É que você vê que o cara não tá acomodado, ele quer muito ganhar. Exatamente. Ele tá muito puto, tá ligado? Tipo... Não, cara, que tipo, perdeu, ah, mano, tanto faz, vamos pôr o t-backzinho ali depois, a gente perdeu, beleza, vamos pôr o t-back. Sushizada? Sushizada e depois vai todo mundo pra casa, ficar suave, né? Parada do Dudão? É. Caralho, o Bruce tá escaralhando também. Ele falou que ele vai aí amanhã, pô. Você vai pra farofa do Dudão, Bruce? Vamos. Tá ligado? Mas é isso aqui, rapaz, tá ligado? GG, Sports Bar, tá ligado? Tipo, o cara perde um stomp, perde um jogo no CBLOL. Tá todo mundo rindo, todo mundo feliz, dando risada, joinha, tá ligado? E partiu farofa do Dudão, pô. Tá ligado? Partiu GG Sports, tá ligado? E aqui é outra pegada. Loud maior que a SKT, rapaz. A Fnatic ganhou da SKT e a Loud estompou a Fnatic. Ou seja, o que, que isso quer dizer? Loud, melhor time do mundo. Olha o Zeus, velho. Olha o Zeus perdidinho na porradaria. Guma, canalha, hein? Safada olha gameplay do Guma. Gameplay canalha. Urso, os caras estão jogando muito os caras estão jogando muito de Azir, mano. Caralho, a guerreira chorando no chat, mano, olha. Ou na plateia, ó. Live, né? Caralho, mano. Nossa, falando nisso, um guerreiro que foi tirar a foto comigo chorou, mano. Nós trocou a maior ideia. Hoje na BGS? Hoje, aham, agorinha, velho. Foi sincero, velho, foi da hora. Chorou porque você é muito feio. Ian, nem fala, mano, a parada é embaçada. Mas a carcaça é essa, né, Ian? O que, que nós vamos fazer, né? Não tem muito o que fazer, não. Ficar de boa. Tem como mudar o destino, né, né, Marquinhos? Entendeu? A parada é aceitar mesmo e vambora. Tá ligado? Deus quis assim, a gente só aceita, né? É. Meu Deus, vai rolar, vai rolar, vai rolar, vai rolar doideira. Pô, vai rolar agora. Ah, é agora, é agora. E é o flanco do Renek? É o flanco do Knight? Perdeu a Banshee, beleza. Não, o Knight não faz nada aqui, pô. Ô, tá em 24 kills, sai cover de kill bate? Bate. Nossa, bate. A Nami já morreu. Mataram já Nami, morreu. A Nami já foi. O Lúcio vai também. Aí, jogou bem o Lucian, flechou bem. Nossa, tá morrendo jogou. A área. Mano, o Oli tá solando 3! Acabou! Morreu. A Marise ganhou, a Marise ganhou! Ai, meu Deus! Calma, meu Deus, calma. Mas o Jack, mano, e o over de kill, mano? Calma, calma, o Kat tá trolando, velho, sai daí. Aí, matou esse Ornn. Ah, mano, você zicou, velho. Calma. Bom, over de kill bateu. Pô, o... Meu Deus, matou o Renekton. Não bateu ainda, não, falta mais uma. Mata. Legal, bateu. Boa, boa, minha família! Oh, tem que parar o seguro Chan aí, porra. Pô, tem que amarrar o Chan, pô. Amarra o Chan. Que isso aí? Seguro Chan. Caralho, ele não morre. Eita! Pô, deu ruim, viado. Meu Deus, roubaram o seu! Meu Deus, perdemos! O Lúcia roubou! Acabou, perdemos! E o Penta? GG mid. GG. Não, não tem barão. Talvez o Ornn limpa o wave, tá ligado? Ele morre e limpa o wave. Se liga aí. GG TS. Perdemos. A banca tá saindo? A minha não, né? O over de kill já bateu. Eu tô em casa. Não, aqui bateu o over de torre também. O over de kill também. Mas eu queria a vitória da torre. Eu acho que... Olha lá, o Ornn limpa o wave, ele pô. Ele limpou. Tem uma catapa. Ô, essa catapa não é GG não, hein? Mano, o Ornn morre e limpa o wave, pô. Limpa a catapa. Mas os caras dão GG, velho. Não. Se matar essa catapa, não. Tem que matar a catapa, mano. Mata a catapa. Matou. Mas vai ter... aí vai chegar os caras, vai nascer, né? Vamos ver. Opa, o Cartus nasce com ult, Cartus nasce com ult. Mano, ele vai ultar, vai morrer 3. Cartus nasce com ult. Meu Deus, os caras vão dar GG. Não, vai dar 3 Cartus nasce com ult, Cartus nasce com ult. Meu Deus. Nossa! Tirou o Lúcia, tem que matar o Renek. GG Marinho. Que é isso? Que tá acontecendo, mano? Ô, o Barão tá up. Que barão, é GG mid, pô. Não, não dá pra dar GG mid, pô. O Graves dá, tá vindo. Dá. Não dá, o Graves vai limpar o wave, pô. Ah, e o Graves quer dar BD. Meu Deus.
Tem que achar esse cara. Baiano, já voltou o CBLOL Academy, não me avisaram? Ih, caralho. Não, não, não. Esse jogo tá legal, pô. É GG mid. É GG mid. É GG, é GG, é GG. Eu acho que o Grey já morreu. ONTTP, GG mesmo. É GG, GG, guys. E o Graves? Nossa, vai ser GG. GG. 10 sec, é só focar, só focar, só focar, só focar, só focar, só focar. Não, ignora tudo, o Graves não vai conseguir matar. Nexus. Meu Deus. Que coisa linda! Que coisa linda! E ontem... Palmas pra esses caras. Esses caras são bons. Olha lá os caras comemorando pra caralho. E aqui vai ter salseiro, velho. Vai ter lutinha, hein? Faker sem mana, tá? Vai ter lutinha, hein? E o Xiaohu? Bora, Xiaohu. Lutei. Nossa, o Xiaohu já vai flechar, tá fudido já. Ked. Ih, acabou. Nossa, aqui acabou. Nossa, ele pegou o Arauto. Ele pegou o Arauto. Mas ele vai morrer, pô. Nossa, chegou a ult da Ashe e o Heimerdinger. Ai! Ah, resetou. Mano, o Wei é bom demais. Caralho, pô. Que isso? Ele jogou muito, mano. O Wei é bom demais, caralho, pô, o Wei é muito olha o Mono, filho. Olha o Mono. Caralho, ele jogou muito. Esse foi o melhor play de VA que eu já vi na minha vida. Eu não tô brincando. Como assim? E o tudo que ele... Olha o Brief, onde é que tá vindo? Poxa, eita, os caras vão comprar. Ah, mas olha o TK, mano. TK é muito forte. Nossa, imoral, mano. Nossa, acabou. TK é muito forte, mano. Acabou. TK é muito forte e Vai é muito fraco, né? E fudeu. Olha onde que ele vem pra daivar. Olha o Keria. Mano, olha a play do Keria. Olha a play do Keria de tanquete, mano. MVP. Tá sem R, né, o Caim, ou não? Ah, mas tem fight aqui ainda, não tem não, ó. Mas vai ficar dando chase em cima do Victor, tá ligado? Ó, Fê. Beleza. Nossa, aí, trouxe o Kenyon. Ué? Mas o time não tava pronto pra matar ele. Ih, mano, ô, aqui é fight, hein? É fight, vai ter fight. Ele tem flash, Daniel, ele tem flash. Será que o Showmaker consegue spinar alguém, mano? Nossa, olha o dano dele. Mano, só vai, é peta kill dele. Meu Deus. Ele jogou mal. Mano, ele jogou muito mal, o cara só perdeu o game, mano. Ai, o Showmaker matou, beleza. Ele perdeu o game. O cara jogou igual bot, mano! Que isso, mano? Nossa, ele jogou muito mal, ele jogou mal! Penta aqui do Lúcia! Quadra! Ai. Pô, mano, rapaz, vou falar real, AD Gap surreal. Surreal, tá ligado? Surreal. Meu Deus, que aflição, mano! Ai, caralho! Ô, oh, mas aí é terminar o bar e cuidado, hein, mano, pra não tomar GG, hein, velho? Nossa, olha lá, cara. O TP na base, mano, fudeu. Double TP. Perdeu. Fudeu muito, perdeu. Cancelou. Ninguém volta pro Deft? O Deft é da GG, acabou. O Deft deu GG. Mano, acabou. Que doideira, velho, acabou. Voltou aí! Meu Deus! Nossa, os caras vão tiltar muito aqui, só não pode morrer todo mundo lá. Ou inibe. Nossa, eles vão tiltar muito, caralho! Ô, se for GG mid agora. Mas acho que não dá GG mid. Não dá. Será GG não? Mid, não. Vai ser ancião. Caralho, faltou um hit, mano, viado! Mano, ataque, mano, que isso! Só será que o Serra vai conseguir acabar? Não tem mais TP, tá ligado? Tem um do Zeca, mas não tem lugar, ó. Lá no bot, lá, ó. É. Mas não tem mas um. Mas acho que não dá, acho que não dá. Aqui é GG, é bafinho, mano. É GG bafinho, pô. GG bafinho. Mano, eu acho que a play era o Zeca dar o TP naquela ward lá. Mas mano, ele demora muito, Baiano. Bota fé, mano. É porque acabou, não precisa acabou. De wave, né? Não precisa, mas ele tem que quebrar o inibe, entendeu? É, tem que quebrar o inibe. Ele tem que quebrar o inibe pra depois acabou, bater no acabou, Nexus. Acabou. Acabou, mano, Zeca quem morreu. Pegou 10? Rapaz, apenas, over de Drake, over de tempo, over de kill, vitória da EDG 10x. Vamos lá, com cautela e muita atenção, tá? Com cautela e muita atenção. Os caras startaram aqui, né? O Django tá morto, a única vitória, a única chance de vitória da DRX era o TP lá tentar da GG. Não dava pra ganhar teamfight e não tinham, eles estavam vindo pra cá, mas não tinha como roubar o barão, né? Porque o Django deles estava morto. Então eles não queriam roubar o barão, eles queriam parar recal. Só parar recal. O Deft deu o TP aqui do mid, então ele tava bem seguro na hora. Só que olha o Aatrox, vamos ver. Eu acho que o Aatrox, de repente, ficou na dúvida. Ele deu TP na pink, hein, mano? Nossa!
Ah, mano, era só ele ir pro mid, baiano. Será que ele não vinha pra cá e dava TP daqui, tá ligado? Daqui, ó, era só ele dar TP daqui, ó. Era só dar TP daqui, tá ligado? Ele dava um Ezinho na galinha ali, ó. Na galinha já era. Na galinha, ninguém pegava mais, mano. Aí os caras foram lá, cancelaram ele, né? Cancelaram ele, a Sejuani foi ali, deu uma cabeçada nele, ó, nessa não mostrou, mas a Sejuani foi lá e cancelou o TP dele. Aí vem o Deft. Vai ver o Deft, vamos ver o Deft. Pera aí. Tá estacado 5 da passiva, né? Ele aí nesse ponto aí ele deu mais ou menos um 1.2 aí de attack speed, porque não tem 3 de attack speed. Ai, mano. Eu acho que o E não influenciou não. E viu, esse Q dele aqui? É pra estacar a passiva lá. Mas não bateu em nada, tem que acertar alguma coisa, não? Não. É fulgor, fulgor. Caralho, eu vou ter que botar fugou. Devagar, vou ter que botar devagar, que isso aqui foi muito rápido. Hit. Q. Fugor. Hit. Mas esse fugor não mudou nada o dano dele, pô. Perceba que o dano dele tá exatamente igual antes do Q e depois do Q. Não mudou nada mesmo, não. Não mudou tava nada. Tava em cooldown. Ou então, se tava em cooldown, então esse time que ele deu o quê? Mano, eu acho que o Q dele... Óbvio, rapaz, não quero culpar o Deft, que o monstro, não só na carreira dele, como nesse jogo, o cara jogou muito. O jogo só chegou nessa situação graças a ele. Se não fosse ele, a DRX teria perdido antes. Essa que é a realidade. Mas eu acredito que esse Q dele... Tem que ver, né, mano? Será que foi um bug? Será que o Fugol tava em cooldown, mano, tá ligado? Foi culpa dos Minions aí, velho. Esses Minions aí tá trolando, pô. Faltou força de vontade dos Minions aí. Tu acha que faltou um tryhard dos Minions aqui, assim? Faltou vontade. Eu acho que os Minions achou que já tava ganho, o famoso Minions. Achou que já tava ganho e aí fez um corpo mole, né? Olha esse boneco batendo aqui, tá ligado? Olha. Cansado, mano. Olha a martelada do Minion, ó. Ai, já ganhamos, família. Já ganhamos, hein? Tá paia. O cara tá fazendo corpo mole, mano. Ele tem da Akali, pô. Nossa, robô? Robô, GG. Yosik, GG. Mano, a série inteira foi definida em smites, hein, velho? A série foi inteira mesmo. Definida Nossa, em ajuda smites. Nossa, ajuda o Viper, mano. Olha o Deft. Ele tem acabou. GA, ele tem GA. Olha o Zeca, nossa, olha o Zeca. Olha o Zeca, viado. Limpou geral, acabou, guys. Mid gap. Mid gap jogão. Total. O Bata! Zeca. Meu Deus. Caralho. É que agora ele ia ter uma espada no rei agora, né? Não ia mudar muito. Beba como não? Move speed. Olha esse cara, velho. Olha aí, Gê. A Hope não tinha. Calma, Keren. Ah, é bizarro como o Hope é muito pior que os outros AD da China, né, velho? Morreu o Hope. Mano, o Hope tá arrastando o game, velho. Mano, que isso? Zeus, rala, Zeus. O Hope trollou o jogo, trollou o game. O Hope falou o jogo. Isso? Isso, caralho, olha o Zeus, é que acabou GG, 1x1. Acabou. Fake era tanque pra caralho. Temos uma série. Agora acabou o jogo. Olha lá, o Fake agora tá solando, ó. Revanche. Ih, calma aí, 369. Mano, calma aí, 369. Que agora o veiaco tá vendo a tela. Calma aí. Ih, caralho, nada a ver, mano. Vambora. Que isso, mano. Ele morre. E se o ult da Lulu morre? Caralho, morre o caralho. Pra comemorar? Morre o caralho, olha ele isso. Ele vai voltar e vai sair. Ninguém tá vendo o veiaco, não vira o veiaco, não. Você errou o ward, errou o ward. Nossa, a JD tiltou, Nossa, será pegou ainda? Caralho, pegou os dois. Que isso, mano? De outro mundo, viado. Mano, quero de outro mundo. Ainda tá tancando a torre, olha isso. Que foi isso, cara? Que isso, velho. Pegou nos dois a ult. É muito bot diff essa série, que bizarro, velho. E caralho, o Sorrisinho, ele quer rir, olha lá, ele quer rir, mas tá com vergonha. Ri, Fake, ri. A gente deixa. A gente deixa. Nossa, olha o que o cara fez! Olha o que o cara fez! O
O cara... Que isso? Mano, ele não, deu existe, W ainda. Não existe, não isso existe. Isso foi suporte? Isso foi play de suporte, mano? Mano, foi play sup. Foi play. Que isso, mano? Ele ganhou o bagulho solo, menor. É, tudo se define agora. O Rui tá... o Zeca brinca pra caralho. Mano, o Zeca é bom, hein, mano? O Zeca quer jogo. Tá bom. Aí sobrou, é. O Arne sobrou. Aqui é soul. Nossa, é alma. Mano, o Zeca é um monstro! O Zeca é um monstro, mano! Que isso, cara? E o Faker mete uns zones aqui, é muito troll. Mano, os caras estartaram o bar. Meu Deus, vão lutar. Só pra ele ficar... Olha o Zeca! O Zeca Urubu tá no flank. Eu acho que eles sabem, pô. Renata sem ult. Eles viram. Nossa, muita lança, cara. É Kalista, mano, vai acabar o... Pô, mas vai pro 50-50 aí? É, Kalista, não é? Já é DRX. Já era. E já pega o Drake também. Campo Faker! Isso aí, sua vagabunda! Dica, mãe! Deixa mod. Ai, TP chato. Eu prefiro ter o Dragãozinho, alma. Tô em espaço do jogo. Não foi alma. Ih, perderam. A SKT perdeu. Tiltou, cara. Eita, o Oner. Nossa, o Oner tiltou. Nossa, a SKT perdeu. Ziquei. Caralho, o Oner, mano. O Dragão resetou, bugou o cérebro dele total. Não, se esses caras perderam o bar agora... Puta que pariu. Não, não tem como perder o bar. Acabou o jogo, pô. Quem não? O Goma rouba ali, ó. Os caras tão lá, não dá pra roubar, mano. Cadê o Faker, cara? Cadê o Faker pra jogar isso? Tá chegando. Chegou pra fazer. Ah, que isso, Faker! Caralho, o Faker não morreu! O Oni tava fora de visão. Nice! Ô, o Goma joga. Vai, Zeus! Só bota a cara pro Goma bater. Alguma. Vai pra casa, mano. Meu Deus. Zica do pântano. Foi muito azar, brother. Não, foi muito azar. Que isso, mano? Caralho, tacaram uma cumba na cabeça do Deft, não é possível. Pô, isso aqui é CBLOL Academy, pô. Tá aparecendo. Que isso, velho? O que tá acontecendo, mano? Zica do pântano. Foi muito azar, velho. Bora, Zeus, bota a cara. Que acabou. Acabou. Rapaz, eu nunca achei na minha vida que eu usaria isso em um jogo do Mundial, muito menos numa final. Mas diante da circunstância... Baiano, que jogo feio da desgraça. Que jogo feio da peste. Mais feio que bater na mãe. Mais feio que cagar de pé. Que desgraça. Estou detenido por causa desse jogo. Velho. Que desgraça. Mano, não acredito. Que emoção, hein, mano? Que emoção. Emocionante. Mas o CBLOL Academy também é emocionante, tá ligado? Um troll de lá, outro troll de cá, outro troll em dobro. E aí fica legal, né? Aí fudeu pra caralho. Ah, sou fake. Ih, comprado errado ainda não. Pô, o Zeca só. Valeu, Zeca. Só sai. Zeca, brother. Estudaram junto também, será? Recal e Drake. Calma, Recal e Drake. Vão cometer erro, hein? Os caras não querem. Será que não? Vai, erra. Sai daí, Zeus. Vai cometer erro, hein? Cuidado, Faker. Não, Faker. Nossa, olha o Faker, tá bêbado. Eles não vão voltar, mano. A comp é tão ruim da SKT que os caras vão dar GG direto, pô. A comp da SKT é tão merda que os caras vão dar GG direto. Não dá pra fazer nada. Olha essa comp. Só não dá pra fazer nada, mãe. Só que não dá pra fazer nada. Vai ter que tentar um all-in na loucura. Já gastaram as ult, já fudeu o Bahia. Calma. Limpa a wave. As catapas estão levando ali, ó. Ó os Zeus. Vem, Zeca, então. Flecha mesmo. Não tem o que fazer, mano. Não tem o que fazer. Olha a Soraquinha correndo, velho. Que coisa horrorosa, mano. Ai, caralho. Que coisa horrorosa. Jogo 5! Vamos, Deft, caralho! Vamos! Caralho, velho. Jogada, sério. Meu Deus! Jogado. Eu falei que ia ser 3-1. Porra do bar do Piocic, cara. Vai se fuder, mano. Faker de Ryze agora. Robô, tem um ponto aí, que você não tá contando, né? Se a DRX tivesse ganho o jogo passado, a SKT estaria no Blue Side agora, tá ligado? É verdade. Tá ligado? E aí não seria 3-1, sacou? Na real, não sei, porque os caras iam ter acabado de perder Blue Side, né? Aí sacrificaram é foda. Um game pra ganhar esse próximo agora. E falaram, vamos botar o draft mais
podre do mundo. Já que a gente vai perder, o mais podre do mundo. Que no próximo a gente vem com tudo, GG. Mano, isso. Mano. Foda que o Bero tá um a menos, né, mano? Tá um a menos. Sei que não tinha o último. Ah, é agora. Leva o mid, leva o mid. Rapaziada, tem que levar o mid, tem que levar o mid, gente. Tem que levar o mid, porra. O Atrox tá gigante, aqui acabou. Nossa, acabou. Acabou, o Atrox. Atrox tá gigante, Ele morre, porra, gigante. Morre de isso, ó. Puta! Ó, oh, dando risada pra caralho. E o Barrel? Nossa, o Barrel não acerta nada. Mano, o Barrel não acerta uma. Nem precisa ganhar o jogo sem acertar nada aí, mano. Caralho! Barrel! Meu Deus, Barrel é GG. Acabou. 20 minutos GG. Cara, quem que não tá mudando essa parte? Quem pegou 2.2 da DRX e falar eu? Mano, vocês podem falar do Barrel. Mas viram o comecinho da fight? Ele tancou a ult do Varus e o Ignite do Carrier, pô. Era o que faltava pra matar os caras ali, mano. Porra, velho. O cara é um gênio? Eu. Nossa, o Varus roubou o W! Vai se fuder! Vai tomar no cu! Puta que pariu, moleque! É o veiaco! Não vai tirar do veiaco, não! Caralho! Holy shit! Mano, não é possível, cara! Nem fudendo, cara! Nem fudendo, mano! Mano, o Gumayusha é muito bom de vários. Olha o Barry, mano. O psico que troco. Não é possível, isso aqui não existe. Isso não existe, velho. Eu não vou entrar em ninguém. 2.25 na DRX aí. Moleque, isso não existe, mano. Que é isso, cara? Ai, meu velho, não, nem fudendo. Somzinho. Tá bom, então drag. Mano, o Varus tem flash, caralho, velho. Esse Barry tá sendo com o Mano, o Varus tá sem flash, o Atrox tem cronômetro e tem head. Ai! Tem flanco. Cara, protege o Fake. Meu Deus, mano. Protege o Fake, Guma. E os caras viram, os caras acharam ele. Achou. Mas ele vai ganhar, ele vai incomodar lá, né? E o Trap perdeu a ult, Nossa, botou o Trap da Kayn. Contra o cara, não. Caraca, tá muito difícil, brother. O Psico nem tá no pit. Ele nem tá no pit, porra, esse cara. A Kayn está ganhando bagulho solto, tá deixando ninguém entrar. Meu Deus, ficou de 50. Pegou, morreu. O V perdeu o TP na base, dois TP na base, meu Deus. Esse é o nome mesmo. Vai dar pra defender. Ah, uma torre? Será que dá? Ignora todo mundo? Vai, não! Ai, nossa! Acabou, meu Deus, Caralho! Vamos, Deft! Deft, por favor! Deft, pelo amor de Deus, cara! Ganha esse. Hobbs, por favor! Deu nós, Hobbs! Calma! Que não comemora! Eu já ziquei muito essa porra! É GG! Mas não, foda-se, não sei se é GG ou não, quero que todo mundo se foda. Bora. Ai, vamos, GG, Deft. Vai, spama. GG. Mano, o Deft vai chorar muito, Ele vai chorar muito. Que cena, mano, se prepara. Por favor, Deft. Ai, 20 segundos, velho. Olha o Oscar tentando limpar o Eito na loucura. Boa, Keria. Tem que mudar, pô. Acabou. Nossa, olha o Zeca, jogou muito, olha o Deft, mano. Caralho! Que jogo, mano. Olha o Keria, velho. Ele sabe que o picote que ele tomou. Caralho! O mal venceu! Não, merecido, jogaram muito, mano. Pô, o Zeca e o Deft, mano. Olha o Zeca, Foi um show, cara, Olha o Keria chorando também, mano. Aí é foda, porque aí foi... Todo mundo vai chorar, ganhando ou perdendo. Que jogão, mano. Mano, que mundial insano, guys. Mano, sério. Deft, cara. Eu tô muito feliz pelo Deft, velho. Sério, mano. Caralho, que pica. Olha os caras correndo, a galera tá correndo, pô. Ó. É, pô. Boa comissão técnica. Ai, olha o Fake. Ai, Fake. MVP do World, mano, pra mim foi o José Carlos, hein, velho.
Caralho, MVP do Words, mano. José Carlos, José Carlos. Ah, olha o Kerry chorando muito. O Kerry, mano, na verdade é que MVP, se for falar a true MVP aqui, a gente não levar, é o Kerry, hein, mano. Kerry é MVP do Words, essa que é a true. Só que a gente sabe que, né, a Riot não vai dar isso, vai ter que dar pro cara que ganhou. Gente, mas a zica acontece, né? É, a zica acontece. Olha o engage lá. Nautilus não faz nada contra Brawl, ó. Nada. Não, tem que fazer. Tenta, tenta, mas pegaram a Yatsu. Não, não, não vai pegar a Yatsu. Lutou pra trás, lutou pra trás. Ih, acabou. Nossa, vai ser jogo mais fácil. É game, é game, é game. Vai me arrepender da Academy, velho. Meu Deus. Nossa, meu Deus. 11-1. Lembrando do Vietnã, mano. 11-1, mano. Caramba. Olha a Luma, Luma pulando, Luma pulando. Gente, deixa eu ver se eu não tenho mais coração! Gente, eu sou a Luma! Alô, Luma, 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 Luma! Ai, mano! Alô, Luma, Luma! Cara, muito bem jogado da PEN, sério. Muito, muito. Assim, eu tenho carinho pelos dois times, então. Eu tô torcendo muito pela Ryzen, mas eu fico muito feliz de ver a PEN ganhando também, porque eu gosto muito dessas meninas. Eu acompanho a Yatsu desde que ela entrou na NTZ. E a Luna, pô, a gente saiu do ult junto, a gente tava jogando o mesmo time. Tipo, mano, mandaram muito, velho. Jogaram demais, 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 demais.